Alô, amigos, um grande abraço. Estamos chegando mais uma vez na MFTV com as emoções do futebol. K-League, a partir de agora, imagens de Busan. A bola vai rolar daqui a pouco para Busan e o Book Motors. E você acompanha conosco mais uma grande transmissão do nosso futebol. É o futebol que você está acostumado a curtir na MFTV, os campeonatos mais alternativos do mundo. Hoje é segunda rodada do Campeonato da Coreia do Sul, K-League. E já destaco na parceria hoje com o Guilherme, o José Walter na parte técnica e você aí, grudadinho na tela do seu celular ou na televisão, aonde você estiver. Não esqueça, use máscara. Guilherme, um abraço, bom dia. Expectativa desse grande jogo que nós teremos aqui na MFTV. Você que está curtindo o nosso canal, o nosso grande abraço, vai lá, dá aquele ok e vamos juntos para mais uma grande transmissão. Aliás, um fim de semana recheado de muitos jogos, começando com o Coreanão, logo às 7 da manhã. Alô, Guilherme, um abraço, bom dia. Bom dia, Edu, um abraço, um forte abraço a todo mundo que caiu da cama nessa manhã de sábado. Expectativa de um bom jogo. Uma curiosidade, Yeonbuk e Busan, nos últimos 10 jogos, o Yeonbuk venceu 9, então podemos esperar um favoritismo natural do Yeonbuk, que é o atual campeão e que venceu estreando em casa. Sem dúvida alguma, né? Enquanto uns dormem, outros trabalham, né? Daqui a pouco passar a escala, os outros jogos, a rapaziada que vai estar conosco nesta grande festa do futebol. Já tivemos ali a presença do treinador português, né? Grande figura do nosso futebol português, comandando, né, a equipe do Yeonbuk Motors, o José Moraes. E também apareceu na tela para você, agora há pouco, o treinador também do Yeonbuk Motors, o Duque Jin-cho. E aí, o que, dá para dizer? Yeonbuk é favorito? Favorito aí na tela para você também, o Gustavo 25. O futebol da Coreia do Sul teve uma semana meio turbulenta, né? Porque o pessoal achou que por muitas vezes ia parar a competição por causa dos casos de Covid-19, né? Sim, exatamente, mas aparentemente conseguiram controlar novamente. O Coreia não está garantido na MFTV, para desespero de todo mundo. Maravilha, o árbitro Wee Gong Kim, e fica, né, com a posse de bola o time de branco, com detalhes em verde é o Yeonbuk Motors, o clube de vermelho, né, todo de vermelho, lembrando aí o Erci Luz no futebol do sul do Brasil. A bola já tá rolando para você, para Yeonbuk Motors e Busan. Busan e Yeonbuk Motors, e a saída já é por conta do Yeonbuk Motors, e você conferindo todos os detalhes conosco na MFTV, com 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, olha a bola na área, sai lá o goleirão para fazer defesa, o Ben Kyunsun, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. É o tempo do jogo para você, na bola rolando em Busan. Já na Coreia, né? São 19 horas, horário oficial local, né? Eu ia dizer horário oficial do Brasil, mas o Brasil são 7 horas e 1 minuto. Vai saindo para o jogo o Bong Kyung-ju, joga pelo lado esquerdo na saída com o Yoon Sung Kim. Fazendo a movimentação ali, o camisa 22. Devolve lá no setor defensivo ainda, lá com o Bu Kyung-cho. E vai embora, a bola esticada pelo setor direito, vai tentando avançar. A rodada do... Acabou de vai trazer a rodada, né, dessa sequência do Campeonato Sul-Coreano. Para você que acompanha na MFTV, o nosso abraço, o nosso carinho. Tenta a jogada pelo setor direito, avançou e vai com o Moon Kyung-kim. Joga a bola intermediária, o Gustavo 25 acabou perdendo a bola ali pro bom de bola, o volante camisa 28, o Yoon Kun-song. Lá pela direita vai saindo o Yung Lee, sempre no apoio, né? Agora, o Guilherme, a gente ficou na expectativa de não ter rodada, né? Mas, pelo visto, o pessoal que foi pra balada não vai mais, né? Porque a polícia tá em cima também, né? É, na Coreia do Sul, eles não dão bobeira, então, assim, parecia que ia aumentar, a polícia caiu em cima. Aí, rodada garantida até agora. É, rodada garantida até agora, eu tenho certeza que não vão cancelar por um bom tempo, né? Porque o esporte, ele tem um apelo financeiro muito grande também, né? Em todas as partes do mundo, não é só na Coreia, não. Tenta sair para o jogo a equipe do Busan.
trabalha curto ali, mais uma vez o Kim Sun-li tenta jogar no contra-ataque, tentou se ajeitar na esquerda, a bola sobrou, vai chegando ali, recuando pro goleiro, toca rasteiro na esquerda, emoções fortes no começo do jogo com 2 e 13, 2 e 14, 2 e 15, bola rolando, tem que testar o coração, e o Grêmio na interação sempre comigo aqui, nessa transmissão exclusiva da MFTV, abraço pro pessoal da Gênio, assessoria esportiva nos acompanhando, e o pessoal tá fazendo scout do jogo, viu, de olho aí nos jogadores que podem pintar no futebol internacional. Tenta o Yumbuki Motos, lançamento na área, vai ficando, opa, caiu na mão do goleiro Piu Sunshoi, e ele só fez aquela graça ali, mas tá tudo bem com ele, o árbitro deu falta em cima do goleiro. Falta clara, né, o atacante ali, força desproporcional, acertou o goleiro. Acertou o goleiro, mas boa enfiada de bola também, né? Com relação ao jogo da semana passada, aquele magrinho 1-0, mas foi suficiente para deixar o José Moraes contente, viu? Mas o Bussan é bobo não, o Bussan tá 9 jogos sem ganhar, falta ali agora cometida pelo camisa 28 e um Hunsu, e em cima do camisa 11, o Dong Yun Lee. E aí, dá pra entender tudo nas costas do jogador, né? Vocês que tá acompanhando aí com a gente, dá pra entender que esse é o número 11, o Dong Yun Lee. Então, já tá mais fácil, né? Já tô começando a ficar me sacar das escadas da Bielorrússia pra aprender a falar o coreano mesmo, né? Não tem jeito mesmo, viu, rapaziada? Esse meu diretor aí, tá na parte técnica aí, tá com o olho aberto, outro fechado, mas tá lá, tá na parte técnica. Cobrança de falta do Yin Kyun Kim. Vai lá, Kim, joga essa bola na área. Todo mundo é Kim nesse time do Busan também, né? Volta na área de cabeça, tentando ali mais uma vez. Escorou ali o Yun Sun Kim. Vai puxar o contra-ataque. Vem aqui na esquerda com o Kyun Hong Hong. Kyun Hong. E aqui é a camisa 7. Esse é bom de bola. O Kyun Won Han. Esse aí é o número 7. Vai cobrança ali. O camisa de número 23 ali. O 33, o Hong Kong Kim. E aí o time de vermelho cometeu a falta ali, abriu os braços, reclamou, o Yuki Kyu-kyung, aí, camisa número 30, o jogador do Busan e Park na K-League para você aqui no futebol da MFTV, você vai conferir esses e outros jogos na competição. E olha, tem um detalhe importante, viu? Tem um detalhe importante para você. A partir das 10h30 da manhã, 10h15, já tem bola rolando para você, para Borussia Dortmund e Schalke 04. Jogo em destaque da rodada da K-League para você. Tenta entrar na área, chegou ali, de qualquer maneira, afastando o zagueirão, o Yong Hong Kong. E a lateral já cobrado. Busan tomando todas as iniciativas do jogo, jogando em casa, né? Jogando em casa e tomando as iniciativas do jogo. Trabalha a bola lá pelo setor direito aqui com o Moon Kim Kim. Kwan Kim, levantamento da entrada da área. De cabeça vai afastando a defesa, parcialmente. Completa de novo o Yong Ho. A intermediária, mata no peito, domina o Yong Kim. Joga a bola pelo setor esquerdo na defesa lá com o Dong Kyu Kim. Olha, tem 1, 2, 3, 4 Kim, né? Isso só muda o começo do nome, né? Isso aí que sofreu a falta não é o Kim, né? É o Kim também, é o Byung Ho. Olha o gelzinho dele, rapaz. Que isso? Espetáculo! Bonito, tá bonito. Bonito eu não sei, né? Mas que tava fazendo uma vaca lambida ali, foi... né? Deu uma lambida na cabeça dele ali. Olha o Gustavo 25, tendo a entrada de cabeça, afastando mais uma vez o Kim 1. Joga de novo na intermediária, entrada grande área, vem ali o Gustavo na perna. Parece Gustavo, hein? Me lembrou muito o Gustavo, né? Vocês lembram do Gustavo do Corinthians, do Fortaleza, que agora tá no Internacional? Não joga nada, né? Bora para a canela dele, bom tempo do Criciúma, então, um espetáculo, né? Ontem até passou um TBT, né? Do gol dele contra o Náutico em 2016. Olha o Busan chegando, na entrada grande área, trabalha ali mais uma vez, o camisa número 23, o Kim Kyung Kim. Joga a bola intermediária, procura ali o passe mais atrás com o Kyun Sun Lee. Aí no meio do caminho, acabou interceptando ali errado, dominando errado. Vamos passando de 6 e 22, 23, 24, 25 de bola rolando, 0 para o Busan, 0 também para o Yumbuk Motors. Você conferindo aqui da MFTV. É isso mesmo, futebol da Coreia no madrugadão, hein? 7 da manhã, a turma já tá aí rolando a bola para você aqui na MFTV, valoriza o nosso trabalho, viu? Agradecendo aos que estão nos acompanhando, quem não tá também, acorda a turma aí, porque olha, vou dizer uma coisa para você, viu? É uma maravilha, jogo 7 horas da manhã e você acompanhando aqui na MFTV. Olha a bola na entrada da área, vem a chance ainda, afastou curto parcialmente ali o Min Sun Kang, tentava ali o Kyung Won, hein? Bom de bola, camisa 7.
domina pelo setor esquerdo, tenta a tabela, entrada da grande área, procurou a movimentação, vai cavando a fazenda defesa com o Yukin. De novo, Gustavo 25, domina, vai avançando pelo setor esquerdo, bom passo na perna canhota, avança lá com o Dong Yunli, movimentação, tentou o chute, a bola foi estourada para fora, ele não acredita, né, porque é muito chute muito feio dele, né, e a bola acabou indo pela linha de fundo, arriscou de longe no replay para você, a jogada do Gustavo 25 no contra-ataque, a bola enfiada lá pro setor esquerdo, e o Byung Ho Kim chutou longe para fora, que chute é esse, meu caro Guilherme? O time medonho, parece que esqueceu de tomar café, a gente que se acostumou a ver na primeira partida, as equipes da Coreia do Sul chutam muito de longe, mas acabam acertando muito longe do gol também. Queria que não teria tomado café, porque o Zé Walter não tomou também e não deixou ninguém tomar café? Provavelmente sim, diretor aí comunista. É, rapaz, falar em... essas coisas não pode falar agora, né? Muito cedo, né? É, como é que foi? O Zé pode falar agora ou ele consegue, não consegue falar ainda, né? Tem que falar baixinho, né? Porque tá no quarto aí, o pai e a mãe estão dormindo ainda, né? É, eu tô na parte técnica. Bom dia, José, tudo bem? Bom dia. Já pegou Camargo já, não? Ah, eu ainda tô daquele jeito. Ah, pensei que, pô, teu pai vai te... Olha a bola lançada na entrada da área. Tentou escorar de cabeça, vai tirando também ali o Dom Yunkin. Mas tá marcado já um impedimento do ataque do Yumbuk Motos. Ô Gui, o Yumbuk vai se soltando um pouco mais, hein? Vai soltando um pouco mais. O Siunkin, ele também tava ali um pouquinho impedido. Lembrando, nós temos VAR também na situação de lance mais indefinido pela arbitragem, né? Sim, sim, temos o VAR. Inclusive, no primeiro jogo, nós vimos uma chamada do VAR, um possível pênalti. Queria dizer que, novamente, faltou profissionalismo da minha parte e eu apostei no Yambuk. Então, estou torcendo descaradamente para os visitantes. Ah, sem dúvida alguma, também pagando 6.3, né? Até eu, né? Dentro da jogada pela direita, ali o Dong Yunlin, esse aí, ó, Dong Yunlin do Busan, e Park tá ali, Park embaixo da camisa, e a rapaziada trocou o GC ali, né? Só pra ajudar o nosso Busan, né? É uma coisa bonita ali a turma também, viu? Mas vamos lá, escanteio pro Busan fazer a cobrança, Busan que perdeu a primeira rodada por 2-0, né? Tomou uma chapuletada, né? Chapuletada fora de casa. E vem na cobrança, ali pelo setor esquerdo, o Seung Yong-yun. Tirou o buffzinho ali. Isso, é comigo. Estádio completamente vazio, portões fechados. Escanteio, levantamento na segunda trave. Tentou escorar de cabeça. Ai, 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 meu pai. Ô, papai. Tentou a jogada ali, tentou... Oh, foi falta? Não foi falta, não. Tentou dar uma caneta ali... Ah, esse juizão, além de ser FIFA, o nosso glorioso Ri Gun Kim é FIFA aí, né? Mas homem é muito ruim, né? Diga lá, Zé. Só falar pro pessoal usar a nossa hashtag no Twitter, coreanão na MFTV. Coreanão. Que assim é mais fácil o comentário sair aqui. É verdade, esquecendo aí que os comentários pra você que acompanha, né? Deixa eu abrir o link aqui também, que eu não consegui nem abrir o link aqui, viu? Tá tudo atrapalhado hoje aqui, viu? O pessoal tá acompanhando aí, obrigado pelo carinho. Coreanão na MFTV. A gente agradece demais o carinho da sua audiência e a sua parceria também. Vem o toque de longe, a bola no retorno do escanteio. E aí foi embora pela linha de fundo, meu caro Guilherme. São 10 minutos e 38, 39 e 40 agora, passada a etapa inicial. Pra cara é 0-0, só vejo um time jogar por enquanto, hein? É, o jogo tá animado. As duas equipes até estão tentando buscar o jogo. Busan, falta qualidade, o Yeonbuk parece que está um pouco amarrado na partida, não consegue se soltar. É verdade, agradece demais aqueles que nos acompanham, né, no Coreanão, na MFTV, aquela hashtag bacana no Twitter. Segue a gente lá, viu, canal MFTV, e vem com a gente nas emoções do futebol. Lembrando que tem muita coisa bacana para rolar ainda no dia de hoje, e você conferindo sempre aqui na MFTV. TV. Bola na intermediária sendo trabalhada pela equipe do Yeonbuk Motors. Levou a bola na defesa com o Yoon Kyung-won e ele devolve com o goleiro o Byung Kim-sung. Levanta a bola para o campo de ataque. Está jogada pelo setor esquerdo. Aí, conduzindo a moça branca, o Moon Kyung-kim. E aí, deixou sair a bola pela linha lateral, ganha a reposição lateral. Meu caro José Walter, já temos algumas participações aí. A hora que você quiser... Fica à vontade, viu? O pessoal tá acompanhando e subindo a nossa hashtag do Coreanão na MFTV. E agradecendo você que nos acompanha, porque eu vou dizer uma coisa para
para quem está acompanhando, olha, não é fácil acordar cedo, mas quando você faz por prazer e ganha bem, como o pagamento é feito em... Qual é a moeda da Coreia, ô Guilherme? Boa pergunta. Eu não sei que moeda que eles pagam. É dólar, né? Deve ser o dólar, né? Se não for dólar também, não tem problema, né? Porque eu vou dizer uma coisa pra você. Tudo acaba em dólar. Tá lá olhando, fazendo uma... Opa! É pra botar máscara, gente. A orientação é botar máscara. O jogador do Embuque tá sem máscara ali. E vem o Embuque pela direita. A tentativa no passe. A bola foi tentada colocar ali. Tentou colocar ali o jogador que era o Takahiro Kubinoto. Ele entrou bem no jogo. Entrou no lugar do Murilo, né? Onde é que anda o Murilo, hein? Ele tá no banco, né? Não fez uma boa primeira partida. O professor português não quis mais insistir nele. Edu, a moeda da Coreia é o won sul-coreano. É o won sul-coreano, hein? E quem vem o time do Yumbuk Motors. Agora pelo setor esquerdo, fazendo a movimentação, tenta o cruzamento na área, o toque de cabeça, e aí desequilibrou o Takahiro, e a bola ficou nas mãos do goleiro, mais uma vez, do Pio Seung-choi. Tentou ali, né? Pelo menos ele tentou, né? Sim, faltou aí qualidade mesmo para finalizar melhor. Ah, mas aí a qualidade você quer demais também, uma hora dessa, né? Não, não tem como, né? E o bicho tá pegando, viu? E o pessoal tá... A transmissão tá com corona. É, estão querendo fazer igual o Jornal Nacional, né? Deu um medo da porra. É, não tem problema, viu? Isso é normal. Isso é normal. Isso é normal. Vem uma trava sendo cobrada ali. Ó, participa, viu? Coreanão na MF TV. Você curte a nossa transmissão. Obrigado aos nossos guerreiros que estão aí nos acompanhando e subindo a hashtag. O juizão mandou seguir a falta do Gustavo 25. Trabalhou pelo setor esquerdo. Avança lá com o Byung Kim. Levantamento na área. E aí passou por todo mundo. Pediram falta. O juizão mandou seguir. O Yun Sun Kim subiu ali o zagueirão e acabou, né, colocando a bola pela lateral ali, só acompanhando. Lateral já cobrado. Bem sudo o coreano ali também, viu? Joga aqui na defesa ainda. Segurou, puxou. Falta, seu juiz. E vai embora, hein? O Takahiro não é bobo, não. Vai na frente. Aí acabou. Opa! Vamos devagar, bem, gente. Né? Vamos devagar ali, hein? O Dom Yun Lee tá querendo mostrar pro professor, hein? Tá respeitando o distanciamento social e indo pra cima do nosso japonês. Como é que é? Do nosso quê? Nosso japonês. Nosso japonês? Mas não é sul-coreano? Não, o Takahiro Kunimoto é o único japonês. É o único japonês, mas tem olho puxado também, né? Mas ele é teu japonês, né? Porque meu japonês não é, né? É o japonês de todo mundo que tá acordado. Inclusive, eu queria saber se o imprudente tá acordado. Não, tu gosta do japonês, né? É muito bom, a comida japonesa é perfeita. Não, tu gosta do japonês. Japonês, bem longe de mim. Aqui, se estiver perto, não faz muita diferença, não. Ah, uma hora dessa não faz diferença, né? Ah, tá bom. Mas daí vem um japonês com regalo e tu gosta. O japonês não tem, não. Pensamento social com o japonês é tranquilo. Vem na cobrança de falta. A equipe do Embuque Motors, levantamento na área! Gol! Do Embuque Motors na bola cruzada na área. E o Rucon, o Jorge Moraes vibra, é no soquinho, é na comemoração, abre o placar, o Embuque Motors em Busan. O tempo do gol, 15 minutos da etapa inicial no replay. Cobrança de falta, bela cobrança, levantamento na área de cabeça, no fundo do gol do Pio Seung-choi, que quando viu, balança a rede, a galera vibra, o Jorge Moraes também, e a turma da Gênesis Assessoria Esportiva contente com a vitória parcial agora, um Embuque Motors em Busan, Busan 0, meu caro Guilherme. Graças a Deus o gol do Embuque saiu cedo, e aí a gente vê a diferença de qualidade, né? O Busan estava tentando tomar mais a iniciativa, e Embuque na primeira boa chegada, no cruzamento, abre o placar, bela cabeçada do Yeon Hang-woo. É a festa do futebol para você aqui na MFTV, meu caro José Walter. O povo acordou cedo e já começa, ó, tá chateado aí.
o Dun Sun Cho, ele não gostou muito não, reclama ali, balbucia alguma coisa, a gente não consegue... Quem tá usando a máscara errado, hein? A gente não consegue entender, tá xingando lá em coreano, né? Ó. Segura aí, Zé, 17-3, 17-4, pode vir o contra-veneno, né? Pode vir o gol de empate. É na começo da falta, todo mundo arrisca na grande área, botou a meia altura e aí afastou a defesa de qualquer maneira. José Walter, o gol saiu. E o Yumbuco Moto vai vencendo por 1-0 para a alegria do Guilherme, que apostou bem, né? É verdade, Edu, é verdade. Vamos vir aqui com os comentários. O Guilherme Henrique está por aqui, o Carlos Cadeias, o Murilo Henrique Araújo, que não está jogando porque ele está aqui assistindo, está na nossa live, né? O Furer Miguel, o Diogo Dias, quem mais que está por aqui? Essa galera toda, o Juliano, o Felipe Figueiredo, o Flávio, toda essa galera que tá aí acompanhando. É, o Miltinho tá acordado? Miltinho não acordou hoje, então pode ligar pra ele. Vagabundo. Eu tentei, mas não deu certo, viu? Baixou, toma, não foi igual, viu? Mas deixa quieto, a gente digita. Chama a Dona Edith, 18 e 5 jogados. O que que muda daqui pra frente, o Guilherme, esse jogo aí? Porque vai emplacando a 10ª vitória com o 10º jogo sem derrota, né? Olha o Kunimoto ajeitou, bateu pro gol, se empolgou, o Takahiro Kuminoto, botou até um, estaria tendo algum problema de cabelo capilar ele, Guilherme? Provavelmente sim, aí botou essa ratazana morta na cabeça, pra dar uma tapeada. Quero lembrar pra você que daqui a pouco estarei com o Arthur Carlatian, Matheus Amores e o Paris, né? Juntos em Dortmund e Schalke 04, versão em vídeo, não, é em vídeo no Facebook, mas em áudio. Entra a chegada ali mais uma vez, o Busan ganha o escanteio por ali, o bom de bola, o camisa número 30, chegou por ali o Yung Kyung Kong e o Gustavo 25 tá ali, é ganês ele, brasileiro, Gustavo 25, passou por equipes duvidosas, mas tudo bem. Seria uma equipe duvidosa no Grêmio, no Grêmio de Paulo Lopes? Esse Grêmio de Paulo não sei de quem, não é comigo não, mas passou pelo 15 de Jaú, jogou a Série C pelo Bragantino em 2018 e tá na Coreia do Sul agora. Que troca boca ele fez, o Bragantino tá na Série A, né? O Bragantino quando era RB ainda. Olha, todo mundo é pequena área, hein? Ih, que marcação estranha. Vem no escanteio, tenta buscar o gol de empate, a equipe do Busan, levantamento na área. Meu Deus do céu. Ô, pai amado. O cara se empolga, né? Vai subir uma bola lá, igual a cobrança de falta do Golden Book, né? Mas que nada, né? Que nada, nada. Lembrando que hoje tem Bate Borisov e Slutsky. Narração: Saulo Maciel. Comentário de Lauro Fidelis e também o Fidelis. O Fidelis tá dobrando, né? E o Zé vai namorar hoje, hein? À tarde ele tá de folga. Amanhã você acompanha a Bundesliga 2, com Wingen e Stuttgart. Alan Aguiar com comentário de José Amores na parte técnica, o José. Diga lá, José Walter. Olha, aqui no Twitter, na hashtag, o Gembuk Motors Brasil tá falando, prepara para o massacre. O Guilherme Henrique também tá aqui. Bom dia, amigos da transmissão. Bom dia, Datena. Trago a informação que saiu a 6ª temporada de T100 na Netflix. E queria pedir uma salva de ofensas ao Tylon, que ele diz aqui que foi para a Rede TV. Quem mais que tá por aqui? Não faz falta aqui também, né? Mercenário, trocou a gente pela Rede TV. O jornalista Eduardo Ventura também tá usando a hashtag aqui, conhece ele, Edu? Gente boa, viu? Gente finíssima. Coreanão na MFTV, a falta marcada ali, não perdeu a viragem, o camisa 28 e um Hunson, e ele levou cartão amarelo, assim, para cartão mesmo, né, o Guilherme? Um cartão bem merecido, força excessiva, e não respeitou novamente o distanciamento social, né, todo mundo se agarrando na área. Olha o Gustavo 25, acabou afastando o Yung-sun, cabeça tenta a bola pro alto mais uma vez, o jogador do Busan vem pro contra-ataque, a casa tá desarrumada, hein? Foi todo mundo pro ataque, aqui na esquerda quem está é o Kuminoto, perna canhota, bom passe, mas daí o outro não correu, né? Não correu, e o Kyung Hon Han, e aí ficou a bola com o goleirão Pyo Sun Choi.
Mateu, e o Guilherme também, né? Foi lá pegar um cafezinho. É que importante. Tá vendo aí o replay do gol, né? O gol marcado aí pelo Yong-Hun Kun. Belo gol, bela casquinha. E agora eu vou dizer uma coisa, viu? A defesa aipim da equipe do Busan, né? Exatamente. O tempo não pulou, né? Por isso que não. Perdeu 9 dos últimos 10 jogos. É, no confronto aí com a rapaziada do Yongbuk Motors, né? Aliás, o Yongbuk já larga com 2 vitórias na competição, mas não foi o líder, né? Porque teve gente que fez mais gols que o Yongbuk Motors, mas o importante é ficar entre os 6 primeiros colocados. Como é que funciona o campeonato da Coreia do Sul aqui, Liga? É assim, você joga 38 partidas, né? Você vai jogar aí 36 jogos, né? Olha a bola entrada da área, vai afastando aí, de qualquer maneira, a defesa. Você tem aí, são 3 turnos na realidade, né? São 33 jogos. Aí você tem a chance de ficar entre os 6. Os 6 de baixo disputam o rebaixamento. Olha a bola lançada na área, acabou se esticando todo para tirar o camisa 62 e o bom que um show aí. Agora tem um detalhe, capitão da equipe, aí você joga turno, retorno e turno, né? E aí você, os 6 lá para cima, os 6 primeiros lá para cima, disputar Taça da Ásia, o título da competição, os de baixo do primeiro ao quarto, disputa porcaria nenhuma, né? E aí o penúltimo e o último disputa o rebaixamento, né? Então é um campeonato que pra cair tem que ser muito ruim, né? Canteio. Lamento nível fege. É, tem que cair, todo mundo de massa. É isso aí, rapaziada, Busão olhou na área, quase que a geração perde o lance na área e acabou afastando de cabeça o número 11, o Kyun Sinho. Esse aí que tá na tela pra você. Vai tentando o gol de empate, o Busan. Escanteio curto, estilo sul-americano. Ih, perdeu a bola, conseguiu recuperar ainda pelo lado direito. E aí vai todo mundo sair na área, ó. Ele vai jogar a bola lá no meio campo, só tá ele sozinho, ó. Só ali, depois só o goleiro. Vai trabalhando ali o camisa número 33, o Moon Kyung-Kin. Joga a bola entrada na área, está 25, pula. Tenta o toque de cabeça, a chance. Completa ali para tirar de qualquer maneira o camisa 28, Yung Hong-Sun. Não consegue jogar lá o Pyung-Li. Mimoto. Vai o contra-ataque e a casa está desarrumada na velocidade. Faz a finta na marcação, joga a bola aqui para o lado esquerdo. Juizão, sai daí, juizão. Joga, rapaz. Sai daí. Olha a bola aqui para o setor esquerdo. Seung Kim Lee. Outra vez ali com Yun Hun Sun, ele que tomou o cartão amarelo. Tenta a penetração. Com o Mota ali, ó. Jogou na direita, não jogou porque bateu em cima do marcador. Mas eu tinha a impressão que ia, mas não foi. E lá vem no contra-ataque, joga pelo setor esquerdo, tenta o lançamento, a bola vai sobrando, salva ali mais uma vez o Boon Kyung Choi. Aí pelo lado do canhoto, ainda bola, posse de bola com o Boon Kyung Kim, bola na área e tá lá no alto. O Boon Kyung Son para fazer a defesa, jovem goleiro do Yongbuk Motors. Do Gustavo 25, ele lembra muito aquele atacante, o Fred, na Copa do Mundo. Um cone, não participa do jogo. Horrível. É verdade, né? O Fred que não quis participar da transmissão, né? Da Vênus Platinada, porque ele tá brabo com o narrador número 1 da televisão brasileira. Aliás, ele ficou brabo, viu? O pessoal aí da TV aí fez uma enquete dentro da própria TV que ele trabalha para reprisar o 7-1. Você sabia disso? Não sabia, não. É, e ele ficou brabo. Que, rapaz, reprisar 7-1? Mas eu acredito em reprisar o 7-1, né? Daí vão reprisar o jogo do Flamengo contra o River Plate, né? Aqui vai ser Sport e Corinthians na Copa do Brasil 2008. É, mas com a narração do meu amigo Rembrandt Júnior, tá? Sacaram o Kleber Machado, viu? Graças a Deus, parecia pessoal, um velório. O pessoal fez um... Hoje sim, hoje não! E aí tava seguramente torcendo para o Corinthians, né? E aí o pessoal fez uma votação na internet, charrou ali, né? Urubu de meu olho. E aí o pessoal conseguiu tirar o narrador e colocar outro, e a geração do jogo vai ser da Sport TV na TV Globo Pernambuco. Que espetáculo. José Maria Walter. Maria, não, mas tudo bem. Ô Edu, só pra falar pro pessoal que o pessoal pode mandar na nossa hashtag, nos comentários aqui no Facebook, se tiverem vendendo algum carro, alguma coisa aqui, a gente anuncia gratuitamente. Ou se tiverem vendendo outros produtos, a gente também anuncia, porque estamos precisando de merchan. Ah, certo, mas primeiro paga o merchan pra depois, né, acertar, né? É o jeito, a gente, né? Tá ajudando a galera nessa pandemia. É verdade, e o pessoal já ajeitou o GC agora, viu? Busan e Imbuki. Que cor de louco, né? Que cor de louco. Eu queria saber uma coisa de vocês, viu? Por um acaso, o auxílio emergencial saiu, não? Eu fui negado. De novo? Negado, tentei de novo.
E aí, saiu? Tá com a análise. Você não, vocês conferem aí, hein? Não, depois do jogo, por favor, tá? Saiu um lote aí. Saiu um lote aí. Lote 15 por 30. 90 mil tá saindo. Vendo por R$600. Lá vem o Kunimoto. Opa, falta. Opa, que isso? O Min Siukan não vai levar o cartãozinho não, hein? Parecia, né? Só foi nas pernas do Kunimoto. É, não. Cartãozinho pra ele ali. O nosso glorioso Chicão. Ah lá. Opa. Não, foi, engalhou o cadarço do Kunimoto, né? Ele ficou brabo, hein? O japonês não gostou muito, não. Eu vou cortar meu cabelo igual o dele, assim, viu? Fazer um risquinho. Tá uma chinchila na cabeça. Jung Lee na cobrança. E o Jorge, grande Jorge Moraes, um dos grandes treinadores do futebol internacional português aí, recebendo essa oportunidade e fazendo um excelente trabalho no Ebook Motors. Vem na cobrança. Opa, saiu? Jogou de novo na área. Espalma o goleiro! É, pediu desculpa porque não acertou no gol, né? Se vai no gol, é caixa, hein? Que bela cobrança de falta. E a bola foi colocada para escanteio. E o segundo gol do Embuco Motos da competição foi de bola parada também, como foi no outro do escanteio. E vem de novo lá na área. Afastou o goleiro. Completa ali de cabeça. A bola vai cair no pé de quem? Do Kunimoto, né? E ele faz uma graça. É, cheio da onda. Depois do gol, o Yumbu cresceu na partida. Pode invertir na direita, vai escorar pro lado ali. Isso, puxou na movimentação pela meia direita. Perna esquerda, levantamento na área. O escorou, com o outro acabou atrapalhando ali o nosso glorioso Yukun Sinho. Chutou pro gol, a chance. Voltou, tá pintando na trave. Meu Deus do céu. Aí, mamãe vai acordar e vai dar um laço em mim, viu? Eu já estava pensando na comemoração do segundo gol, no soquinho no cotovelo, mas o potente chute no poste esquerdo do goleiro Pyun Sun Choi, e a bola não varou a rede, meu caro Guilherme. Inacreditável o gol que perdeu o Yokyu Seong, lembrando Hernani Brocador no esporte. E vem o Kunimoto, ó. Se empolgou e o Motos puxou na perna esquerda, bateu pro gol, bateu pra fora. Guilherme, 1-0, 29-25. O Buc se soltou depois do gol, manda na partida e o Kunimoto aparecendo bastante. Eu gostei muito dele. Tá aí, por isso que eu gosto de japoneses. Edu. Epa, fala Zé, Coreano no MFTV. Um pouco mais de 100 pessoas acompanhando a nossa transmissão. Vamos tentar aumentar um pouco nossa audiência. Curta, compartilhe, comenta bastante. Essa transmissão que é completamente gratuita e o dono dessa emissora que tem que pagar com seu próprio bolso o salário de seus funcionários, porque não tem arrecadação. É, vamos fazer vamos jogar também nossas redes sociais, né? Vamos jogar, vamos abrir o Twitter aqui, vamos narrar jogo, alimentar a rede social e fazer o que o povo gosta, né? Fazer o que o povo gosta. A gente está agradecendo demais o carinho da sua nobre audiência, a você que está aí acompanhando essa grande festa do nosso futebol. E fico agora aqui, recebo a informação que o nosso companheiro Jean Carlos Júnior já está melhor, está aí se recuperando mais uma vez, e aí, né, com toda a graça do senhor para colaborar com o seu retorno ao nosso meio, né, Zé? Jean é um guri bom. O Jean Júnior é um guri bom, né? Isso, meu bom, é bom. O que não é bom é esses jogadores aí, né? É, não. A rapaziada não é boa, né? Eu vou dizer uma coisa para você, viu? Eu fico preocupado demais quando a bola bate na trave e não entra, né? Porque daí alimenta o time adversário, né? Sim, aí complica até minha aposta, é complicado. Como é que tá aí? Tá garantindo alguma coisinha? Não? Pelo menos na aposta ganha alguma coisa, né? Porque o do Zé tá difícil, né? O Zé tá difícil, do governo tá difícil, tem que me garantir nas apostas. É, o jeito é tu pegar uma enxada e capinar também, né? 31-17, 1-0. Tá reclamando ali o goleiro do Busan, tá caído, sentindo a perna esquerda. Opa, não pode ter contato, gente. Nesse toque aí, na perna do jogador adversário, seria um toque corona, assim? Com certeza, vai que, né, o cidadão está com corona, acaba passando para o joelho do adversário.
O pessoal que acompanha também, a partir de agora também, acompanha no nosso... O pessoal do Esporte Primeiro também está acompanhando, viu? Então manda um abraçar para a turma do Esporte. Parece que vai sair. Está nos acompanhando. Vai sair. E está subindo a hashtag, hein? Está subindo, hein? Coreano, né, FT? O pessoal tá acordando. Sentiu ali o camisa número 13 e o Bom Kyung-kin. Ah, mas não foi nada também para ele sair do jogo, né? Mas é manha o também. O massagista fez ali o sinal? Não sei, não. Será que vai pipocar também? Não, né? Aí eu vou dizer uma coisa, é muito cagão, né? Uma hora dessa. Acordando exposto. Aí. Não. Não foi nem uma fratura exposta. Edu? Viu, Galazé? Pessoal aqui tá perguntando a nossa programação de jogos. A gente vai ter, contando com essa, 3 partidas em seguida. Você pode falar melhor sobre elas? Falo assim, pessoal tá acompanhando, né? Segura aí, porque vem o Busan pra pintar o empate. Demorou demais, foi desarmado. No Natal tá garantido o carrinho aí pro Yung Rukun. Você vai acompanhar, né, na MFTV. São 3 jogos hoje. O primeiro já tá no ar aí na MFTV 2. Bola rolando pra Busan e Mukimoto. Eu sou o Eduardo da Tena Aventura. E comigo tá o Guilherme e o José, né? Ele tá aí também comentando contigo. E hoje... vamos fazer um rádio teste, é isso mesmo. Como é que é um rádio teste? É transmissão no Facebook da MFTV pela primeira vez, mas no estilo rádio. Eu vou ter o Arthur Carlatrian, o Matheus Amores, o Parisi, né, e o José também. Para Borussia Dortmund, Schalke 04. E o Batman de Sobe às 13 horas contra os Lutz, com Saulo Maciel, comentários do Lauro e do Fidelis. E domingo tem bola rolando também para o Wengen Stuttgart. Pela Bundesliga 2. Alan Aguiar, o homem do kart, viu? Narra muito esse garoto. Comentários do José e também do Amores. E vai ter estreia também na MFTV. Campeonato da Ilhas Faroe, é isso mesmo. É nosso, Pepeu Cardoso. Faz a sua estreia também com Stremir e Runavik. Campeonato da Ilhas Faroe. Se eu não sei onde fica, e você também não deve saber onde é. Com o Pepeu Cardoso, comentários de Guilherme, Alan Aguiar e José e o Fidelis na parte técnica. Essa é a escala definitiva e você curte aqui na MFTV. Sempre na hashtag, né? Coreanão na MFTV, o Alemão na MFTV, também o Faroezão na MFTV. Diga lá. Seria Alemãozão na MFTV? Seria Alemãozão na MFTV, né? Porque ninguém sabe o que é uma Bundesliga. Você sabe o que é uma Bundesliga, José Walter? Olha, você que é uma pessoa mais experiente dentro do futebol, deixo essa pra você. Na verdade seria, né? É uma coisa rachada no meio, né? Seria uma Bundesliga, né? Que uma parte liga na outra, né? Vamos pro jogo. 35-0 para o Busan. São Yambuki Motors, galera acompanhando no Coreanão na MFTV, no Twitter, no Facebook. E vai, segue a gente lá no Instagram, viu? Segue lá no Instagram, Gustavo25, matou na caixa, matou no chão, matou no peito, o árbitro tá marcando o impedimento do 25. Ele reclama, viu? Gostou não. Esse cabelo dele, meu Deus do céu também. Olha, parecido muito com o Cicê, né? Que ele pula tá fazendo aqui bancada? Não, são diretores, não pode ter torcida, né? São pessoas ligadas ao Busan, né? Sei não. Eles ganharam naquela promoção, né? Hashtag Coreanão na MFTV, né? Que leva 5 torcedores do Busan a assistir o jogo do time do seu coração, né? E eles foram contemplados. Não sei se dá pra considerar isso como uma vitória, como ganhar alguma coisa, né? E aí o nosso diretor comercial, né, o José Walter, selecionou 5, né, que chamaram no Facebook, né? Agora quero ver ele dizer o nome dos 5 ganhadores, né? Jungli, tá pelo setor direito, 36, boa bola pro Kunimoto, domina, tem a marcação, não dá espaço, o Kim Kyung-ho, tá jogada mais uma vez, a bola fica com o Yubuk Motors. Que é patrocinado pela Hyundai. Patrocina nós, Hyundai. Eu tô pagando mais da concorrente, viu? Se você ficar de olho, vamos pegar o concorrente, né? E vem na entrada da grande área, chutou de qualquer maneira. Podemos botar o concorrente lá, Zé? Não. Eles vão ficar bravos, mas olha, né? Só, Edu, vamos lá com os comentários. Porque a transmissão caiu o sinal, né? Entrada da área. Murilo Henrique, tô falando aqui, o Lustosa não vai transmitir nenhum jogo. O Leonardo Lustosa acabou se dando uma folga.
O Carlos Candeias está por aqui também. O João Guilherme, o Gustavo Jakuski, o Ricardo Barros, Felipe Figueiredo, toda a galera aqui nos comentários do Facebook. Para quem quiser ter o seu comentário falado aqui também, usa a nossa hashtag Coreanão na MFTV. É um detalhe importante também, né? Pode ser o bundão na MFTV, né? A turma não perdoa, né? Vem a jogada pelo setor esquerdo. Tenta escapar ali o Byung Kyung-hoon. Kunimoto na entrada da área. Boa jogada, hein? Movimenta pelo setor direito. Avança ali de novo. Boa movimentação de entrada de área. Tentou o chute. E ali, o goleiro fez gatinho para fazer a defesa, né? Sim, é exagero, mas tudo bem. Tô gostando bastante desse Kunimoto, por isso que roubou a vaga do Murilo. Ele que era o camisa 10 e jogou na primeira partida do Yambuk, perdeu sua vaga pro Kunimoto. É. E aí, meu amigo, olha o que fez o zagueirão, hein? Que é? Exacerbada a qualidade. Ele fez o gol, né? O Jung Hyun-kun, mas e o resto ele deixou em casa, né? Qualidade espetacular, né? Odivan, nível Odivan. Professor, bota aí o Dunk Sincho, bota aí a máscara de direito, né? Movimentação na área da equipe do Imbuc Motors. 1-0 vai vencendo o Imbuc em Busan. Vai conquistando a sua segunda vitória consecutiva no Coreanão. Vem aí o 24, o Kim Seung-Li. Ele chama atenção, rapaziada. Então, o tempo lá tá chuvoso de novo, né? Mais um dia de chuva lá, né? Levantamento na área, na segunda trave. A bola vai sobrando lá pela esquerda. Tentou ameaçar o chute. Ih, se atrapalhou. Bateu de longe. Afasta ali o camisa de número 22, o Yung Sin-Kim. Posse de bola é do Busan. Vai trazendo a bola no setor intermediário. 10h30 da manhã tem Borussia Dortmund. Para você, Schalke 04. É a volta do Campeonato Alemão, 26ª rodada. É, nós não vamos ter alguns jogadores ausentes, né, na equipe do Borussia. Mas o técnico do Schalke, né, falou o seguinte, né? Quem não tiver bem para jogar, pode ficar em casa, né? É, e ganhando também, né? E aí todo mundo se providenciou, né? E tem o grande jogador, né, o destaque do futebol internacional, que vale bilhões de euros, o Haaland, né? Vamos ver se ele vai O pro que faça jogo hoje. gosto? É, deve pintar. Que jogo, né? Agora você pega um jogo numa imagem espetacular também, porque essa aqui, vou dizer uma coisa hoje, hein? Oh, que coisa louco, né? Aqui a gente tem a qualidade do nome dos jogos, são muito ruins e temos o compromisso em trazer sempre a pior partida possível. É, mas na tela aqui do nosso MFTV tá bom demais, né? O nosso pessoal do GC também trabalhou bem, né? Botou ali Busan, tava Busan e Busan, né? Duplicada. Aliás, ô Guilherme, aí na tua região aí no Nordeste brasileiro, o Busan tá funcionando, não? Funcionando a cada hora, um por hora e É. só. E aqui a cada hora passa e ninguém vê passar, né? Aqui já faz um tempão que o Busan não passa, né? Vem o Isso. Busan. Na cobrança de volta pela direita. Vai tentar o um levantamento lá na área. Vai subir a rapaziada fazer o corte de cabeça. O Gustavo em cima não faz nada, né? Fez a falta agora no Kunimoto. Ei, horrível esse cara. É, rapaz. Ele teria uma oportunidade no Central? Com toda certeza. Tenho até medo que a diretoria do Central esteja assistindo esse jogo, porque se tiver, contratou ele, com certeza. José Walter, hashtag Coreanão na MFTV, os nossos amigos fazendo seus comentários e tem gente participando, hein? E já batemos uma meta, recorde também, né? A meta era 150, já passou também. Já, já, a gente já vai trazer já. Já a gente vai trazer. Tô sentindo que o Zé já pegou o Camargo, né? Pra quem não sabe, Camargo é aquele leite que a vaca, né, solta naquele jato da manhã, né? Quando ele aperta as tetas da vaca, né, ó. É, como diz meu O amigo Zé Gal. tomou um jato de leite já. Como diz meu amigo Gaudêncio, vai limpar as tetas com que suco. Kunimoto invadiu a área, cruzou uma chance e perdeu! Que bela oportunidade que teve o Bu Kyung-kin! Pra fora! Acreditava a chance Edu. que perdeu aí o camisa 13. É, tu vai te arriscar a falar o nome dele, não, né? Que bela penetração, hein? Que bela penetração do Kunimoto, hein? Ah, rapaz, escorregou. Ali tinha, sabe o que tinha ali? Um pouquinho de corona. E vem de novo em um buco. Segura aí, Zé. Balança, isso, balançou. Fala, Zé, fala, fala. Fala, Zé, que é melhor, Era fala. melhor ter deixado Manda abraço pra falar. turma aí, manda. Era melhor ter deixado falar. Vamos lá na nossa hashtag Coreanão na MFTV. O Murilo Araújo
falando que vende um Fiat Fiorino por R$ 1.499 só hoje. É uma boa oferta, Eduardo Ventura. Pessoal, ai, o pessoal, ai. Você pode ouvir no fundo aí o som local, né, pessoal? Ai, né? Perdeu o gol daquele também, vou dizer uma coisa, né? Tem que tomar uma surra, né? Uma surra de toalha molhada. E vem de novo o Bussan, sai pro campo de jogo, 42 e 10. Você vai ter no Coreanão, na MFTV. Você vai ter também o Faroezão, tem também o Belurão. Tudo pra você aqui, Kunimoto. Ajeitou. Por isso que o Murilo tá no banco mesmo, né? Muito bom jogador. Seria certo o passe ali, o que o Onghan ia lá na cara do gol, né? Ó, você vai ter daqui a pouco, à 1 da tarde, Bate Borisov e Lutski. Com a narração de Saulo Maciel, comentário de Lauro Fidelis. Lauro e o Fidelis, o Lauro que não é o Corona. E o Matheus Fidelis. Lembrando que esses jogos você vai conferir no Esporte Mineiro em áudio também, viu? Vamos aí conectar aí no Esporte Mineiro. Nesse momento não entrou no ar por questões técnicas, como diz o José Walter, né? E aí fizeram a falta ali, aquela famosa butinada. Sai pulando igual um Saci Pererê, o Dong Yuli. Já tem jogador no aquecimento. Eu tô vendo aí que vai ter jogadores no segundo tempo, né? Que ele tem cara de brasileiro, esse aí, ó. Brasileiro, Rômulo. É, por isso mesmo, tem cara de brasileiro. Você identifica com o brasileiro de longe, né? Porque se não é É coreano, é brasileiro. recifense ele. Olha a bola na área. O Rômulo é aquele que jogava no. Aí, ó. No Bahia. Jogou no Havaí também, não? Deixa eu ver aqui. São 500 Rômulos diferentes que tem no futebol. É, esse Ah, daí cara, jogou no Bahia e no Bragantino. tá. Então o Bussan é uma filial do Bragantino, é isso? Aparentemente, sim. Bragantino pobre. Ah, esse Rômulo aí é versão baiana, então, né? Porque se fosse versão havaiana, o Zé já sabia. Bola enfiada lá de cabeça. Sobe o Kunimoto. É um gênio esse Kunimoto, ó! Que bela jogada! Domina pelo setor esquerdo mais uma vez ali o jogador que é o Kun Yung-hun. Se atrapalha, joga a bola errada, outro também vai tacar nela o jogador. Eita, coisa de louco, é um festival de erros. 44 e 4. 44 e 5 e faz a falta. O jogo caiu de rendimento, hein, o Guilherme? Não tô Aí, gostando, agora não, hein? voltou para um nível que a gente está mais acostumado, que é o nível pelada, parecendo casados contra solteiros. O único que se destaca é o Kunimoto. É, grande abraço pro Danúbio Cardoso Machado, rapaziada curtindo. Compartilha aí, Danúbio. Ajuda a gente aí, viu? 10h30, Danúbio. 10h30 tem Borussia Dortmund Schalke 04, viu? Vamos estar tá junto nessa também. Depois tomar o um café e o remedinho. Opa! Epa. Opa! O clima esquentou! O clima esquentou! Ele disse que chutou por baixo, o árbitro parou e marcou a falta. O árbitro vai conversa, né? À distância. Opa, É baridade. isso, rapaz. Isso foi o Yun Kim Yun contra o Yun Ho Sun. E nada de cartão, né? Esse ali se estranharam, mas 2 minutos de acréscimo. Quanto tempo de acréscimo? Dois? Isso. Dois? Dois só? Graças a Deus. É. Que momento pro Zé Walter compartilhar esse intervalo contigo, né? De cabeça Delicioso. delicioso, né? Vai ter muita coisa para acontecer nesse intervalo triunfante aqui na MFTV. 45 e meio. Você curtindo as emoções do Coreanão na MFTV, vai lá na hashtag. Sobe a hashtag. Vamos subir, gente. Vamos subir a hashtag no Twitter, Brasil. Vamos, Coreanão na MFTV. Olha o toque de cabeça. Acabou afastando a defesa. Mais uma vez o passe do Kunimoto. Saindo da equipe do Busan, lá pelo setor esquerdo. Vamos dizer que seria um náutico e esporte pelas cores, ô, meu caro. O verde, né? O verde é o Palmeiras, né? Seria um Figueirense de Santa Catarina contra um Juventus de Jaraguá. Parecido esse bordô aí, né? Esse vermelho aí, cor de carne, né? Parece a A música. qualidade técnica lembra É a também. ferroviária. Ferroviária de Araraquara. Que quer passar o trem na turma aí na Série D do brasileiro. Vai escapando pela esquerda aí, um cinquinho. É o lateral. Opa, bom drible. Aí, faltou a perna esquerda agora. Pra cruzando. Ô, meu Deus do céu. Vou dizer uma coisa, viu? Mas é jovem também, o camisa 22, né? O japonês também olha assim, é todo mundo igual, né? Tudo novinho, né? Isso. A É perna esquerda puxado. capricha pro Jorge ficar contente.
Ele não consegue cruzar, gente. Não tem perna esquerda pra subir no busão. Não tem força. Sobe o balão. Cabeça tenta ali mais uma vez. Devolve. Vai terminar o primeiro tempo. E o Kunimoto. Minha mãe. Termina. E a bola sai pela linha lateral. Termina, professor. Termina. Amor de Deus, terminou. Aleluia. Porque ele não aguentou também, né? Aquela piscadinha, né? Wigon, que encerra o primeiro tempo. Tibusan 0-1 em Book Motors, uma a cada 15 minutos do primeiro tempo pelo Yung Hong Kong. E você curtindo a partir de agora o intervalo triunfante da MF TV, porque eu vou lá e volto já, Zé e Guilherme com vocês. Mas antes quero dizer que às 10h30 tem Borussia Dortmund e Schalke 04. Eu volto no segundo tempo também, tá? Mas depois tem Borussia Dortmund e Schalke 04. Comigo vai estar o Arthur, Amores e Paris. 13 horas, Bates Borisov Lutsky, com Saulo Maciel, Lauro e Fideres. Amanhã, 7 da manhã, eu vou estar dormindo, porque tem o Henrique Stuttgart na Bundesliga 2, com Alain Guiar, homem do automobilismo. É o nosso glorioso... Fugiu o nome dele agora, rapaz. O homem da velocidade lá de Goiânia, Zé, me ajuda aí. Trabalha na Fox Sport agora, rapaz. Alain Guiar. É esse mesmo, Alain Guiar, é esse mesmo que vai narrar o jogo. Comentário de José Amores, José e o Amores, né? Vai dar um negócio bacana, viu? 13 horas tem Streamer e Runavik, Ilhas Faro. É nosso, Pepeu Cardoso, comentário de Guilherme, Alain Guiar e José, juntos no Corenão, na MF TV. Daqui a pouco tem mais bola rolando. Você tem imagens do estádio com portões fechados. Aqueles 5 torcedores que apareceu foi ganhar na promoção da MF TV. Assista o time do seu coração com a MF TV do seu lado no Coreanão 2020, temporada 2021, Zé Walter. É isso aí. E o Guilherme que vai apresentar o intervalo triunfante. É isso mesmo, Guilherme? Se me permite aí, Zé, antes do Guilherme, abraço pro seu Valmir Luiz Luckweiber. Ele entende tudo de futebol alemão, né? Vai estar dando aquela moral pra gente mais tarde. Ele disse o seguinte: Springditz auf Deutsch. Agora o que é, vocês decidem aí, porque eu vou procurar no dicionário, viu? Além de falar em alemão fluentemente, né? Fluentemente, ele fala mal e porcamente português e ainda quer falar inglês, né? É complicado demais. É isso aí, agora a gente vai, Guilherme, tá contemplando uma trilhazinha para ficar uma transmissão gostosa de se ouvir, né, Guilherme? Sim, sempre importante essa trilhazinha. Como é que tá a interação no Facebook? Então, vamos lá então com a interação aqui do pessoal. O Valmir aqui tá por aqui, o Todd Rutz tá por aqui também, o Diogo Dias... O Furer Miguel, Carlos Candeias, Diogo Dias, Thiago Oliveira, Gustavo Jakulski, Murilo Henrique. O Thiago aqui mandou uma vaquinha aqui para o pessoal doar. A gente já vê isso aqui já. Deixa eu ver quem mais está por aqui. Esse é o pessoal. Se o Guilherme quiser também trazer os comentários. Estou vendo aqui na hashtag Coreanão no MFTV, na MFTV. Fiquei bem interessado naquela proposta do Murilo Araújo, do Fiat Fiorino, 1500. Acho que vou entrar em contato aí. Agradecer a equipe do Inbook Motors Brasil, Burnley Brasil, também está comentando. O autor do gol já jogou no Augsburg, de 2013 a 2016. Quem também está no Twitter é o Michel. Fala meu comentário ao vivo, José Walter. E aí, mandou um bocado de símbolo. Tu te vira aí pra ler isso, Zé. E basicamente boa. É isso. Ele mandou aqui um modo coreano, pediu pra tu ler o comentário dele ao vivo. Mas, ô Guilherme, falando da parte técnica, o que é que você achou do jogo? Sua análise. Jogo bem interessante, bem movimentado. Começou com o Busan indo mais pra cima, tentando tomar o controle da partida por estar jogando em casa, mesmo sem a torcida. Mas é aquilo, falta qualidade. O Busan, que estava na segunda divisão nos últimos 4 anos, retornou agora. É uma equipe tradicional, mas parece que falta investimento. E o Yeonbuk é o atual tricampeão, é o grande favorito, é o mais forte. E mostrou isso em campo. Conseguiu fazer 1-0. E depois disso, controlou a partida, teve bons momentos, não correu grandes riscos. Então, um primeiro tempo justo o resultado para o Yeonbuk e bem movimentado.
Show de bola, show de bola. Olha só, o Thiago tá falando o seguinte: olá, eu me chamo Thiago, tenho 36 anos, eu queria rapidamente explicar o motivo dessa campanha. Pedido de vocês para ler meu perfil para ajudar a concretizar esse sonho. Terminar de construir dois cômodos para o Miguel, pois estou noivo. É, o Thiago tá ferrado mesmo. Brincadeira. Vou fixar esse comentário aqui. E aí, quem quiser ajudar. PMF, que também é doação, né? Né, Guilherme? A gente faz o bem. Nesses tempos difíceis, sempre importante fazer o bem. Inclusive, se é para fazer o bem, eu queria pedir a todo mundo que está no grupo do WhatsApp que ligue para o Miltinho Prudente, porque este corno ainda está dormindo. É verdade, vamos acordar o Miltinho Prudente. Até porque se ele fosse um cara esperto, ele estaria acordado de olho na cornice dele, né? Ele que tava falando merda ontem, dizendo que se o jogo fosse de 8, ele tava acordado de 7h40. Cadê? Ih, rapaz, o Zé morreu. Era pra mim? Eu não tinha entendido. Era pra todo mundo, já que o Edu tá aí tomando seu café da manhã. Como é que foi seu café, Guilherme? Não tomei. Só depois da partida, greve de fome, só com água. Meu café da manhã foi assim, cheiro, dá pra te fazer o café? Já deixei a garrafa com café de ontem à noite pronto na mesa, só tomar café. Será que ela tá brava, né? Talvez esteja um pouco exaltada. Às 6 horas da manhã, pedi pra levantar pra degavé num frio de 6 graus, não dá, né? 6 graus aí? Tava 6, agora deve estar uns 10, acho. Meu Deus do céu. E eu tô aqui de calção. Eu tô só de calção. Que tá fazendo 20 e eu tô com camisa de manga longa. É, rapaziada. É intervalo pra você que acompanha aqui na MF TV. Um detalhe importante, viu? Entra Rômulo ou entra Murilo no segundo tempo, o Guilherme? O que você acha? Eu acho que entra o Rômulo. O Murilo parece que não tem vaga, porque o Kunimoto é o grande destaque da equipe do Iambuque. Então, acho que insistiria no Rômulo para a equipe do Busan tentar buscar esse empate, que acho que não vai acontecer. Espero que não aconteça. O José Moraes, ele tá se dando bem no futebol sul-coreano, né? Ele que tem passagem como auxiliar por grandes clubes do futebol europeu, ele tem mais experiência que o José Mourinho, tá certo? Eu sou fã do José Moraes porque é muito fácil você treinar time com estrelas, né? Agora, chegar aí no score do nosso glorioso Jorge Moraes é bem diferente, né? Sim, ele tem 54 anos e já passou por algumas equipes tradicionais, o AEK da Grécia, o Burnley da Inglaterra, Antalyaspor da Turquia, e desde dezembro de 2018 está aí na Coreia do Sul, tem conquistado títulos, então máximo respeito ao professor. É, e ele tem um estilo, né, à beira do campo ali, muito interessante, né? Exatamente, cabe no Brasil. Aliás, eu quero dizer para a nossa qualificada audiência que ele teve acesso ao vídeo do jogo com a narração em português. Olha só. E ele ficou muito feliz, viu? Até inclusive ele deve na próxima transmissão do Embook participar com a gente, viu? Estamos intermediando aí que ele possa mandar um vídeo de saudação aos nossos amigos que acompanham na MFTV. Estamos acertando os detalhes do contrato, né? Só tô esperando o Zé liberar a minuta aí, que já tá na mão dele, né? Se liberar, é pra cima deles, viu? Aí é difícil. Essa parte aí, a segunda parte, dependendo do Zé, é complicado. Mas ele tá facinho. Pelo que você disse, ele já tomou um jato de leite pela manhã. É. Aliás, ô Zé, qual é a fonte do do leite aí, viu? De vaca. Ah, leite de vaca. Vocês ouviram que passou aí um carro a 150 por hora. Todo vapor. O
Muito bem, imagens já do retorno do estádio em Busan. Você conferindo as emoções do futebol, né? É a K-League. Uma informação importante, né? Desta competição, que o Imbu está indo para a liderança isolada com 6 pontos ganhos. Ele pode perder essa posição para o Ilsan Hyundai e também para o Sinan, que tem 3 pontos e jogam, né, no degré dessa competição aí. O intervalo de jogo, né? Importante salientar que nós temos aí o Busan na lanterna da competição. Exatamente. Que triste, né? Que triste, né? Uma equipe tradicional, tetracampeã da Coreia do Sul, mas que vive momentos complicados. Lembra um certo time de Minas Gerais. E no cômputo da partida, o Busan teve 42% da posse de bola contra 58% do Imbuk. 3 finalizações e 11 do Imbuk. Chutes a gol, nenhuma do Busan, 4 do Imbuk. 3 finalizações para fora, 6 do Imbuk. Chutes travados, 0 e 1 para a equipe do Imbuk. O que, que seria um chute travado, meu caro Guilherme? Aquele chute quando a transmissão congela e aí você não sabe o que aconteceu. Esse é o chute travado. Escanteio 5 para o Busan, 1 para o Imbuk. 1-1 em impedimentos. 6 faltas do Busan, 11 do Imbuk. Um cartão amarelo, um para cada lado. Registrando o cartão para o Dong Yun Lee e também para o Yun Hun Sun, né? Um de cada lado. O grande chance. O que seria uma grande chance? Esse é aquele chute de longe porque são as grandes chances na Coreia. 0 para o Busan, 1 para o Imbuk. Grandes chances perdidas. Olha que espetáculo. 0 para o Busan, 1 para o Imbuk. São estatísticas reais do jogo, viu? Finalizações 0 e 5. Finalizações de dentro da área. Teve aquele chute para fora, né? Que o nosso glorioso camisa número 11, o Kim Seung-soo, perdeu. Finalizações de fora da área: 3 do Busan, 6 do Imbuk. É o time que mais chuta de fora da área. E nós tivemos aí 3 defesas do goleiro do Busan, nenhuma do Imbuk. O Busan teve 179 passes contra 252 do Imbuk. Passes certos, 141 contra 205. Ou seja, praticamente 80% dos passes certos no jogo, viu? Muito bom. Isso é importante. Bolas longas, 18, um total de 27. 12, total de 26. As bolas longas não estão funcionando na equipe do Imbuk. Cruzamentos, 4. 3, né? E aí segue dribles. Duelos ganhos. Desarme 9 do Busan, 14 do Imbuk. Interceptações. Trouxe futebol americano. Então, cuidado. 5 contra 3 e cortes 4 contra 15. É porque se você falar interceptação, me lembra Intercept Brasil, né? E aí... Ih, rapaz. Aí, meu amigo André Santos fica preocupado, né? Isso aqui já voltou o gramado. O juizão tem uma média de 4.3 gols por partida, né? Rapaziada, fazendo aquela... Não pode conversar. Olha a reunião ali, viu? O estádio é o Asiad Main Stadium. A bola vai rolar para você aqui no Coreanão, na MFTV. O Rômulo vem pro jogo. Ver quem sai para ele entrar. Já vamos ver já quem sai para ele entrar. Está entrando o Rômulo na equipe do Imbuk Motors. E o pessoal da K-League também vai dizer uma coisa, né? Não ajuda nada, né? Não ajuda nada. Nada. Aí o Rômulo já tá no jogo. Camisa número 10. Tá a equipe do Busan. Diga lá, meu caro Zé Walter. Você notou que todos os brasileiros que jogam nessa liga são camisa 10, mas tem qualidade duvidosa? Será que não é tradição o camisa 10 ser o craque do time, Edu? Não, acho que o camisa 10 dá pra ser só uma camisa, viu? É só uma camisa, né? Vai começar o segundo tempo, tudo por conta do senhor Win Gung Kim, árbitro FIFA. E você conferindo todas as emoções deste jogão de bola. É a K-League para você aqui na MFTV, na parceria com a Gênia Assessoria Esportiva. Tá naquela moral para a rapaziada hoje, hein? Tá naquela moral. Esse soft score é bom demais, hein? Ó? Tem tudo que o cara precisa, né? Tudo online. Camisa 30.
Kion, Heok Kion. Ah, tá aqui, apareceu a setinha aqui, caiu 30. Aquele que tinha levado da PTK, saiu o número 30, então, né? Só faz core salvando a gente. Ah, muito bom, hein? Muito bom isso aí, viu? Apita o árbitro, bola rolando para o segundo tempo, Tibúcio 0, 1 e em Book Motors, e você acompanhando tudo aqui, o Corenão na MF TV, hashtag, vamos subir a hashtag, gente, Corenão na MF TV. Aí a rapaziada me ajudando agora, Edu, né, tendo aí aquela situação, vamos lá, 45, 17, 18, 19, tudo certo. 20... E a bola rolando e o Rômulo já aparece para você na sua tela. Só falar pro pessoal, Edu. Diga lá, Zé. Para compartilhar, curtir a nossa transmissão é de graça e nos ajuda a continuar esse grande projeto. É, curte nossa transmissão aí, porra, é de graça, viu? Vamos, gente, vamos se ajudar, viu? Vamos se ajudar. Apareceu na tela aí o Duque Sanchu, o nosso glorioso treinador da equipe do Busan. Segue 1-0, placar do primeiro tempo. Kunimoto. Joga a bola pelo setor esquerdo, tenta avançar, bola na entrada da área, tentou ali avançar na grande área, mas não teve jeito. O bom de bola, o sorridente, que um e ele deve estar fazendo algum comercial para pasta de dente, né? Lembra, tu lembra da página da Colinos? Rapaz, essa é muito antiga. É. Mas tu lembra, né? Eu lembro muito por cima, essa daí eu deixo pra você, que é o mais vivido. Ah, muito bem, né? Mas escovar o dente quando acordou, não? Sempre importante. Ah, muito bem, né? Passou álcool em gel? Não, porque não saí. 60 dias sem sair. Mas a mão deve estar uma craqueira também, né? Não lava a mão também, né? Sabonete. Ah, tá, sério. Só que o sabonete não resolve, né? O problema é quando o sabonete cai no chão, né? Aí tem que se abaixar. É, não, eu costumo pegar outro, viu? Eu não gosto de pegar sabonete e cair no chão, não. Até porque a minha coluna não deixa e trava tudo. A pessoa, você fica... Olha o Gustavo 25! Foi desarmado. E vem o Yubuki Motors na jogada pela esquerda. Avança! Isso! Na boa movimentação! Ele cruzou, ele cruzou. Nenhum nem outro, nem tocou, nem ele entendeu o que fez. Rapaziada aí, né, que cor de louco, viu, é, aí o papai não gosta assim, né, papai não gosta de jeito nenhum, você acompanhando as emoções do Corenão na MF TV, é a bola rolando, é, vitória é, parcial, e tá passando na tela aí os reservas, né? Da equipe do nosso glorioso Busan, né, é, quer que é os reservas? Tem o 25, Jung Ho Kim, que é o goleiro. Tem o defensor Yung Han Park. Tem o Dostombenko Tursunov, que não é coreano. Também tem aí o Yung Ho Park. O Romulo já entrou. Tem o Yung Kyung Ku e o Yung Ryu Lee. É, rapaz. No Yubuk Motors tem o goleiro Byung Yung Lee. Tem o Shu Song Choi. O Min Ye Kim. O Sun Bin Lee. Tem o Murilo, tem o Dong Guk Lee, que marcou o gol na semana passada, e o Lars Velvik. E vem o Busan, acompanhando pelo setor esquerdo, você acompanhando pelo lado esquerdo, né? Ah, olha a bola na área, Gustavo 25! Furou a correia da bicicleta. Meu Deus do céu. Que cor de louco, não. Ó, chegou a tradução daquela palavra lá que eu falei agora há pouco, né, em alemão. É, não fala nada em alemão. Fica calado que é melhor. Seu Valmir é fantástico, viu? Rapaz, o pai dele, ele é São de São Paulo das Missões, cidade interior do Rio Grande do Sul, né? E eu fui lá um dia muito triste, né, mas... Eu tava na rodoviária, que eu fui de carro e voltei de ônibus, né? E eu tava na rodoviária pra comprar uns negocinhos. Rodoviária não, é uma porta e o ônibus para ali e você sobe, né? É assim, daí de Pernambuco, o Guilherme. E aí o pessoal falando em alemão. E eu meio que entendi que eles estavam querendo saber quem eu era. Imagina uma cidade fechada, uma situação triste de um velório e você na rodoviária querendo pegar uns pra ir embora, né? Você era pra estar no velório, né? Na missa, né? Eu participei da missa depois, e aí, por sepultamento, eu vim embora, né? E aí, o pessoal
perguntando quem eu era, o que, que eu fazia, tudo em alemão, né? E eu só dizia assim, ó, ich liebe dich. Bola pelo setor esquerdo, vem aqui, Bruno Bussan, quem sabe agora, Kim Sun-li. Não vai, né? Ele faz a jogada pela meia. Gustavo 25, só escora, né? A perna esquerda, o chute de longe. Como diz um amigo meu, de longe também se ama. De longe pra longe, respeitando todo o distanciamento social, seu amigo. Começou com o Busan tentando atacar, mas, de novo, falta qualidade pros donos da casa. Aí não dá, né? Não me ajuda, né? Assim ele não me ajuda, mas tudo bem, né? E o homem tá bravo, bota a máscara, professor, tem que botar máscara. Tá ali o Duque Sinju, bravo, reclamando dessa situação aí do jogo, né? O Duque Jaishu, né? Treinador da equipe do Busan Park. Kunimoto avança pelo setor direito. Essa perna esquerda dele é medonha, viu? É brabo, tentou a falta, ganhou. Não, caiu por cima da bola, professor. Ele botou o corpo para escorar. Vai lá, hashtag Coreanão na MFTV, participa conosco. E o José Walter traz todos os detalhes dessa turma que está acompanhando. E já passamos da meta também, coisa linda. Guilherme, traz a interação que eu estou com problemas técnicos. Pessoal, lamentável esse diretor jogando a bomba. Abri aqui o Twitter. Comentinho, segue a narração que eu já chamo. Até o Guilherme me abandonou. Agora acabou-se, agora fudeu tudo aqui. Veio o Pinguili, a chance na trave! Que oportunidade que teve mais uma vez o Imbuco Motors. Que honra! Não acredito, mas que passe mamão com açúcar do Yung Lee, meu caro Guilherme. Grande chance do Imbuco, que voltou agora a atacar. Chegou perto desse segundo gol. Vamos ver se esse lance dá ânimo aí para o segundo tempo. Rapaz, que oportunidade que teve, hein? Foi só o Zé ir lá dar uma cagada que saiu chance de gol, viu? 52 e 12, 13. A bola rolando. Eu parado, queria chamar a galera para falar. Hashtag Coreanão na MFTV. Novo só a equipe do Yeonbuk Motors Brasil falando trave! A turma aplaudiu mais uma vez aí o Kunimoto. Aquele carrinho lá foi medonho lá na entrada, na área pro lado direito lá, hein? O pessoal mandou seguir ali. Joga curto. Ih, olha só. Pega. Não pegou. A bola vai pro campo de ataque. Ih, bateu no rosto do jogador. O Pyong Lee pegou. Não deu certo. Gustavo 25 pede pra sair, meu filho. Pede pra sair, meu filho. O homem é ruim. Vai pro campo de ataque, manda de volta de cabeça. Edu. Opa. Agora voltou o José com aquela voz. O Guilherme aqui tá pedindo um conselho amoroso. Vou passar pro Edu, que é o cara mais experiente aqui. Tô em uma situação difícil com a crush. Me faço de difícil ou deixo rolar? Olha... Responde aí, Edu. Tá difícil com a crush? Hoje é sábado, né? Acho que é melhor ele fazer... eu vou dizer pra ti, viu? Esse negócio de fazer de difícil aí na quarentena, tem que ser molinho, facinho, né? Vai que você pega uma coroa vírus aí, né? Então, vai na novinha com o crush, né? Faz o seguinte. Como é que é o nome dele, Zé? Guilherme... Peraí, deixa eu ver aqui. Todo Guilherme é assim, né? Guilherme Henrique. Guilherme, faz o seguinte. Olha, hoje é sábado, né? Lá na Coreia já é quase domingo. Então faz o seguinte, liga pra floricultura, pede rosas brancas, entendeu? Rosas vermelhas, pega, opa... O juizão parou o jogo, 54 de bola rolando, 9 do segundo tempo. Ele vai lá na beira do gramado, vai conversar com o VAR. É o segundo VAR da história da MFTV. Vai conversar com o VAR, ele entende que pode ter havido um pênalti naquele lance, né, onde tentou o drible. O VAR na tela pra você aqui na MFTV. Quero todo mundo comentando, hein. Será que foi ou não foi? Comenta todo mundo aí. Foi ou não foi? Coreanão na MFTV, vamos ver de frente. O lance foi muito rápido, chamaram a atenção dele no VAR. Trançou as pernas, né? Foi nada, né? Esse
lance difícil. Só para contrariar ele vai dar o pênalti, quer ver? Só para me contrariar ele vai dar o pênalti. Foi nada. Segue o jogo. Isso. Parabéns, Rigunkin. É, e o professor tá lá brabo, né? Ele mexe, parece um aquele bonequinho que senta no colo da gente. Como é que é o nome? O rapaz fugiu agora. Cabecinha. Ventríloco, né? É o ventríloco. Não, o negócio é o seguinte, ó, só para dizer então pro nosso Guilherme, né? Passa na floricultura, leva rosas brancas. Leva rosas brancas pro sogro e vermelho pra ela, viu? E aí chega lá, chama o sogrão, vamos fazer uma carne, leva uma picanha, leva um espumante, leva pro sogrão lá, já leva uma siroque, já deixa o sogrão loucão. É o seguinte, ô nega, é hoje ou vai ou racha, né? Porque já mais tarde já tem racha aqui, né? Com a Bundesliga na MFTV. Tem Borussia Dortmund, Schalke 04. Aí saindo pro defesa ali, o Pyun Sung Choi. Sai errado. Vai tentar de longe pra fora. É, se empolgou ali o Yoon Hoon-sung. Tentou fazer o gol que Pelé não fez e quase que ele fez. É, rapaz, se jogou. O Thiago Oliveira falou, se jogou. É, o pessoal tá comentando aí na hashtag do Coronel na MFTV. Vamos lá, galera, tá subindo, vamos chegar a 200, que maravilha. O jogo 8 horas da manhã. De louco, né, ó. Tem que respeitar demais essa audiência. É, tem que respeitar, que cor de louco, né. E o Zé tomando Camargo, não convida a gente, tenta a penetração, não sai. Afasta ali o Boom Kyung Choi. Vem tentar o contra-ataque, a equipe do... Joga a bola na defesa, eu sou contra esse negócio de botar a bola para trás, né? Mas aperta aí, vai lá 25, tira de qualquer maneira o Brinquinho, a bola cai no Kunimoto, não caiu. Quantas vezes o Rômulo tocou na bola, você poderia me falar, né? Um total de 0 vezes. Entra aqui Gustavo 25, aparecendo mais no jogo. Sai da marcação, o Byung Hun Kim ganha a lateral, a ponto alto vai ter alteração, hein? O Juizão ali não, vai ter alteração, só olhou ali. Essa movimentação na partida. É, apenas lateral já cobrado pelo camisa número 17, o Seung Kim-sung. E vai embora, isso. Capricha, meu garoto. Na perna esquerda, pintou o cruzamento. O toque pro gol do Romulo em cima do zagueiro. Que chance, hein? Foi o Romulo. Quase, hein? O Dong. É, vai ter alteração e vai entrar o número 9, o Lars. O Diego Ribas. É verdade. Lembra muito. É verdade. Faz tempo que o Diego Ribas também não joga nesse time do Flamengo. 57. O Lars, ele é da África do Sul. É, mas tem um nomezinho, Valdir. Escanteio pro Busan. Quem sabe agora? Levantamento na segunda atrás. Quantos nós está o vento, Guilherme, no Asiad Stadium? Olha, por esse cruzamento e pela curva da bola, eu diria que uns 4 nós. É, uns 4 nós, né? Bota 6 nós, porque tá amarrado o negócio, viu? É, daqui a pouco na MFTV, né? Na MFTV, no perfil 1, no perfil principal, né? Nós estaremos com Borussia Dortmund, Schalke 04. Comigo vai estar o Arthur, o Amores e o Prazer, né? Nossa Senhora! Arthur Carlatian, né? Carlatian. É um sobrenome também dos infernos. Cartalian. Né? Cartalian. Tem que botar o nome todo aí, chefe, na lista aí. Matheus Amores e Matheus Paris, é isso? Matheus Amores, Gustavo Paris. Ah, Gustavo Paris. Depois bota o nome da turma certinha para eu poder identificar aqui, né, ô patrão? Bate Borisov, Dutski. Tem bola rolando também pra você com Saulo Maciel. É. Ó, camisa 10, viu? Com o Lauro, que não tem corona, e o Matheus Fidelis. E amanhã, 7 da manhã, o homem da velocidade, o nosso Théo José, vai estar junto com o José e com Amores, né? Muito amor, 7 horas da manhã pra Wengen Stuttgart. Jogão, hein? E às 13 horas tem, ó, o Jorge Moraes aí, hein? Meu bruxo, grande Jorge Moraes, tá contente com o resultado, né? Mas não com a chance perdida também da sua equipe. E Strymur e Runavik, na Ilhas Faroé, com o Pepeu Cardoso, é nosso.
Guilherme e Alan Aguiar e José Walter, rapaziada, ponta firme neste sábado e domingo nas emoções do futebol na MFTV. Meu caro Guilherme, chegamos a praticamente 15 do segundo tempo, 1-0 para o Book Motos, tá cômodo para eles, resultado fora de casa, né? Sim, o jogo está bem travado, as equipes parecem que estão com preguiça, né? O Yambuk bem confortável e o Busan não sei por que não ataca. É, e um dos destaques do jogo é, na equipe do Busan é o Dong Yun Kim, o nosso zagueirão, e o Kim Kyung Kim, né? Os dois... Também o Gustavo 25, um destaque negativo. É, mas está com 6.7, chutes a gol nenhum, finalização nenhum. Eu vou dizer uma coisa, o que, que ele tá fazendo em campo, né? Tu, posso chamar aqui os comentários no Facebook? Fica à vontade, porque o Zé Volta parece que ele foi passar, pegar o pão na torradeira. Gustavo Jakuski, mas se o Pelé não fez, um jogador com olho fechado não ia fazer, se referindo àquele lance do chute no meio de campo. Pedro Barbosa, se empolgou, e o Russo? Não entendi. O Todd Holtz, chama no Danone. Danilo Oliveira, alguém sabe em que canal vai ser transmitido o jogo do Schalke 04? Eu acho que ele quis falar Schalke. Já falei, no principal da MFTV. Exatamente. E o Rafael Silva, tem Gum aí no jogo, uma clara crítica ao zagueiro Gum. Tá aí o Bom Dia, Gui, tu não vai ler? E tem falta lá fora da área pelo setor direito, hein? Falta, é falta perigosa a favor da equipe do... Pussan. Rapaziada, tá ali, faltou. Deu pênalti, né? É isso? E, rapaz? A impressão ali que ele deu o pênalti, né? Difícil porque ninguém mostra uma reação, né? Tá todo mundo parado sem entender. Aí todo mundo tomando água lá, pegando ali. Deu pênalti. Deu pênalti pro Pussan. Pênalti pro Lamentável. Pussan. É, mas uma jogada pelo. Quem deu foi bandeira, né, ó. Ali era mais pro Alan Guiar, né? Hoje sim, hoje sim, hoje não, hoje sim. Nem contestado o jogador do Busan. Vamos pro pênalti. Quem vai pra cobrança? É, tá engolindo seco ali o gol. Bem que um sum. E a rapaziada, ninguém acreditou, né? Ninguém acreditou, né? Esse aí tava. Esse aí tava na frente. Ele tá olhando, ele vai olhando o VAR. Ele vai olhar o VAR. Vai olhar o VAR. Ele vai olhar o VAR. Eu tive a impressão de que a bola que foi fora da área, aquele toque, né? Terceiro VAR da história da MFTV. É, vem aí mais uma vez, segundo a observação do jogo, né? É, tem que ver se foi dentro ou foi fora, né? Houve o toque. Houve o toque, né? Agora saber se foi dentro ou fora da área. A câmera não ajuda. É, a câmera não ajuda muito, não. A bola tá ali em cima da linha. Se é em cima da linha, é pênalti. Foi um lance tão normal que ele já caiu, levantou, tem que ser geló, né? Eu não marcaria. É, o toque, a bola tava dentro da área, né? Olha, esse é um pênalti daqueles duvidosos, né? Que só o VAR consegue, mas o Bandeira foi muito convicto, né? O Bandeira foi muito convicto. O Bandeira foi longe, na verdade. Bom dia, Gui. E agora, pênalti ou não? A expectativa do árbitro Rin Kun Kim. O árbitro é FIFA, né? Ele tem uma média de 4 cartões e 30 por jogo. Dando uma videoconferência ali, perguntando como tá a família. É um lance duvidoso. O jogo tá parado já há cerca de 3 minutos. E ele vai lá pra fazer o seu acompanhamento lá. Vai lá, observou o VAR e deu o pênalti. Confirmando o pênalti a favor da equipe do Busan. Os jogadores vão lá, observam, não estão acreditando muito. Olha o estilo do cabelo dele, hein? Ele vai lá, conversa, explica, diz, não, é pênalti. E o Ibuki Motors pode ouvir o primeiro gol na competição, né? Espero que não. Tá lá. O Bion Kinson, pega esse pênalti, meu filho. Pega esse pênalti aí.
pegar, eu coloco um pôster dele no quarto. Capricha aí! Vamos chegando a 64, 45, 46, 47, bola rolando. E pode pintar gol brasileiro! Pode pintar gol brasileiro! Olha para o céu, o camisa de número 10, o Rômulo. Capricha, Rômulo, coloca o teu nome na história desse jogo. Ajuda o Bussan a buscar esse empate. Tá ali o goleiro Byung-Kyun-Sun. Se movimenta para os lados. Autoriza o árbitro. Trilou o apito. Lá vem o Rômulo. Vai lá. Na perna esquerda. Gol! Gol! O Dubuzan. Tem gol brasileiro no Corão da MRTV. Solta a trilha aí, porque a rede balança. Como mora no Sofinho Rômulo, camisa 10, é gol brasileiro no Coreanão da MFTV. 65 minutos de bola rolando, numa tranquilidade. Confere no replay, perna esquerda, o goleiro vai pro lado e a bola pro outro. E balança a rede. É gol do Busan. Festa da torcida, você acompanha aqui no MFTV por todos os ângulos. Dá lá dentro, um para o Busan, um também. E meu caro Guilherme. Pênalti muito bem batido, goleiro de um lado, bola do outro, frieza. Acho que por isso é o camisa 10. Nessas horas a gente vê que o brasileiro tem um diferencial. E o Busan fazia por merecer esse empate. Veio melhor no segundo tempo, tentava ir para cima, empate, e agora o jogo fica totalmente aberto. Espero que melhore muito o nível da partida. Ah, e também aumentando muito também a nossa audiência. Coreanão na MFTV. É isso mesmo, vamos subir a hashtag no Twitter, no Instagram, curte a gente também. E é claro, nas nossas dois perfis, né? MFTV, MFTV 2, curte e acompanha a nossa programação. Lá vem o Sam, bola pintou na jogada pela direita, tenta o toque ainda, vai se arrastando, leva no fundo, empurrado, opa, foi empurrado, hein? Foi empurrado. Rapaz, lá, hein? Será que o VAR vai chamar? Mão nas costas, hein? E vale mão nas costas, José Walter? Coreanão, né? MFTV, hashtag sobe a turma aí. Olha, eu acho que depende da situação, mas... Peraí, olha esse ataque. Vai fazendo a movimentação na entrada da grande área. Entra o toque lá pro jogador. Tá pra cá de impedimento. Pode falar que o Jumandeira já levantou a bandeira lá do outro lado. Tô chegando bem, hein? A gente tá com 138 likes. Para 187 pessoas. Então vamos tentar chegar a 200 likes. Será que a gente consegue? E comentem bastante. Aumentem o nosso engajamento, porque... Essa transmissão é gratuita para vocês, até porque se fosse para cobrar, né, ia ser um pouco injusto, mas tudo bem. O Rafael Silva tá aqui, o Eduardo de Moraes, o Guilherme Henrique, o Hugo, quem mais que tá aqui? Hugo tá aí também? O Rafael, o Hugo Fernando. E o Rafael tá aqui, tá usando a hashtag Pyongyang, não é Coreia não, meu amigo, Coreia não. Então, é isso aí, Edu. Essas foram as interações aqui do Facebook e já já eu trago do Twitter. E entrou o Murilo, hein? É, Guilherme. Lamentável tirar o melhor da partida. Quem que saiu? Ele viu. Kunimoto, camisa 17. Ah, pensei que tava o teu Kunimoto tinha saído, né? Ah, rapaz, meu cu não saiu pra canto nenhum. Mas acho que ele viu que o Rômulo fez um gol e pensou, se um brasileiro fez um gol pra lá, eu coloco um brasileiro aqui pra fazer um gol também e vencer a partida. E vou dizer uma coisa pra ti, viu? Fica ligado porque vai sair, tem cartão pro... Olha o cartão amarelo pro Yong Lee. Fica ligado porque logo mais tem Bundesliga e vai aí vai dar culpa tudo que é lado, né? E você que tá na transmissão. É, não, eu não vou dar a bunda não. A Bundesliga vai rolar aqui, viu? 69 de bola rolando, 1-1 é o placar do jogo. Tá quebrando aí a tua aposta, ô? Sim, quebrando completamente. Estou revoltado com a equipe do Yamaha. Olha o Busan, a chance, pintou o gol, perdeu! Inacreditável! O que é isso, meu filho? Quem ele acredita, eu não tenho palavras para descrever este momento.
A imagem Byung, Ho Kim, ele o gol. E a, olha o replay, confere aí. Na jogada escorada ali pelo setor direito, pelo Kim, Kyung-Kim. E o cruzamento. E aí, eu, você e a felicidade. Mas não foi dessa vez. Era pra sair na night e beijar na boca, meu garoto. Perdeu a chance, ô Guilherme. O professor foi a loucura. Já tinha comemorado o gol quando viu a bola tava na bandeira de escanteio. Que finalização medonha. É, rapaz. Hoje era só dois. Triste por aí. Eu e a saudade. Olha o passe de letra ali, tentava ali, o Rômulo, a bola ficando com o setor de intermediária, já chegando no ataque, a equipe vem, o Murilo vai saindo para o campo de jogo, a equipe do Jungbook Motors, 70 jogados, 1-1, vem Murilo, olha o goleirão tocou, não era escanteio, não? Não tocou? Bate bem na bola o Murilo, hein? Deu bem, mas a bola acabou subindo um pouquinho, mas aí o segundo gol do Jungbook. Ela subiu, é bem alto, mas subiu muito, né? Subiu e foi muito, né? Por que quando o jogador de futebol chuta de fora da área assim, ele não acerta o gol, ele toca a mão, dá aquele tapa na mão, faz cara de... Ah, nunca chutou de fora da área com precisão, aí vai tentar fazer algum espírita uma hora dessa, né? Vai que, né? Vai sentir abençoado e tentou chutar, mas... É explicável. É, e o Embuque tenta jogar pelo setor direito, mas não chega lá pela ponta direita. Vai saindo por ali o Seung-Kyung. Tomou a bola. Jung Lee... Vai fazendo a jogada, boa no corredor, pra quem sabe agora por lá, tira a defesa de novo, vai escorando, vai tentar o chute de longe, vai tentar o passe, não consegue, a bola vai sobrando ali rapidinho pro Rômulo, tenta o passe na frente, manda de volta o defensor que era o Jung-Kun. Agora o 25 vem ajudar na defesa, hein? É isso, é ajudar, 1-1 pela cara do jogo, você acompanhando na MFTV. Opa, chegou rasgando ali de qualquer maneira o nosso glorioso Yun Hun Sun e a bola foi para a linha lateral. José, volta na hashtag Coreanão na MFTV. Não, na realidade queria mandar um salve para o nosso grande parceiro do Manual do Jogador Ruim que compartilhou a nossa transmissão e agora está entrando uma baita galera para assistir, então curta a MFTV, a única emissora do Brasil a transmitir futebol ao vivo. É, rapaz, valeu galera da... Do Manual Jogador Ruim, né? É isso aí, gente. Vamos compartilhar, viu? Vamos compartilhar. Hoje, logo mais, o Bundesliga com menos de 500, eu nem faço mais jogo, né? Vai lá. Do você que chamou a hashtag Corenão na MFTV, tem uma atualização aqui. O Murilo Araújo, o mesmo que estava vendendo no Fiat, ele tem outro anúncio. Uma areia agora. De um filme pornô do Frota, valor R$20. É... E se interessar? Eu não sei, eu não tenho interesse não, mas vai que o Zé tem, né? Abre uma locadora, né? É em Blu-ray, não? Em Blu-ray eu tenho Blu-ray aqui. Não sei pra quem sai o Blu-ray, né? Tem um pornô do Frota em Blu-ray? Não, eu tenho um Blu-ray, né? Que dá pra ligar naquela tal de Netflix. Olha o Jungbook Motors. Tentativa. O Lars não tocou uma vez na bola, né, bicho? Que dificuldade também, né? Sai um ruim, entra um pior. Ah, não dá, né? Não me ajuda. Vem aí o Book. Na entrada da área, tirou de cabeça ali o Min Sukan. Adianta mais o time, a equipe do Book pelo setor esquerdo. Não consegue sair pro jogo, né? Fechadinho, né? Tá na tranca, né? Tá na tranca. O... Tocou uma vez na bola o Lars, né? E vem a chance, puxou na perna esquerda, bateu pro gol em cima. O goleiro rebateu e a defesa salvou. Olha a chegada ali do Yun Sung Kim. Bom de bola. Agora ele chegou lá, né? Aquela cara de bobalhão na hora do pênalti, mas agora ele chegou ali, né? Acho que o problema dele não é cruzar, é na área mesmo. Ele gosta de entrar, é penetração, viu? É, ele coreano que gosta de penetrar. É verdade. Esse é o único esperto, abre o olho. Bola alçada na área, tentou o Lars e a bola não chegou para ele. É tiro de meta e a rapaziada tem pressa. Somos 310 nesse momento no Facebook e a galera tá chegando em peso, hein? É, rapaziada, fazendo aquela movimentação, né?
Aqui nós não somos nem de direita, nem de centro, nem de esquerda. Nós somos MFTV. Muito futebol pra você. E a rapaziada se empolgando. Daqui a pouco, hein? Daqui a pouco começar a vir Brasileirão, na capa, e a gente vai estar junto, né? A gente vai estar junto aí pra levar a emoção do futebol, né? Recebe ali, ou toca de cabeça ali em cima. Vai ter também muita coisa boa, né? Vai ter Série C, vai ter Série B do brasileiro, vai ter Série A, vai ter um monte de coisa, viu? Só o pessoal, opa, de novo, ó. Se enroscaram de novo, hein, mano? Em cima do Murilo, né, mano? Eles não gostam de levar uma chegadinha, né, mano? Chegada por trás, eles ficam arretados. Com raiva, não gostam da chegada por trás. É, aí ficou, tocou no braço ali, aí veio, caiu, puxou, chutou. Não gostou do toque ali, o Yun Hun Sun, né, ó. E aí você teve no replay aqui na MFTV as emoções do futebol. Tá chegando aí, use a hashtag MF, peraí, coreanão, né? Ô Zé, tu tá igual aos coreanos. E um detalhe coreanão, interessante. O coleanão na MFTV. É coleanão. MLTV. Né? É, e o Pohang Steelers, né? Assume a liderança, né? Com o resultado de empate, né? E o Busan de lanterna, 12º, sobe para 9º lugar, né? E vem lá o laço pela esquerda. Balança para cima na marcação, invadiu a grande área, sai dela. Joga mais atrás com o Kyung-Uni. O passe. Boa bola. Ainda lá na esquerda com o Kyung-Uhan. Cruzamento, a chance de cabeça acabou afastando a defesa. Volta mais uma vez na entrada da grande área, equipe do Yumuk Motors. Bom passe pro Yung Lee. Forçou demais, a bola foi embora. Hashtag Coreanão na MFTV, meu caro Zé Walter. Já pego aqui, mas por enquanto vamos pegando aqui os comentários aqui no Facebook. Tá saindo muita o número 13. Por aqui. O Diogo Henrique, o Rafael da Silva, o Vitor Rosa, o Rony Rafael, Luiz Fernando, Misael dos Anjos, toda a galera aqui no Facebook. E entrou ali o Dong Huk Lee, né? Exatamente. E lembrando que no campeonato alemão foi autorizado na quinta-feira 5 alterações, viu? Vocês peguem bem a caneta aí, marque bem. Olha o Busan, hein? No contra-ataque, carrinho, hein? Arrastando a bunda no chão. O Busan tá merecendo a vitória? Não, acho que o empate tá justo por enquanto. O Ian Book voltou a buscar o ataque, mas parece que tá cansado, não sei. Então, por enquanto, o empate é justo. É, a rapaziada se doando ao máximo nesse jogo. Tome lá pro goleirão. A bola para frente do Pulse Chun Choi. E a bola é tirada mais uma vez pela defesa. 54% de posse de bola. Olha como é que inverteu do primeiro tempo para o segundo tempo, hein? Mais posse de bola do Busan. 54% contra 46. E o Dux já e Chu. Aquela máscara dele fora do local indicado, né? Não tá usando aí como recomendado. É o Guilherme Henrique está aqui dando uma dura no Zé Walter. Tá de brincadeira. Tá de brincadeira, né, ô? Tá de brincadeira. Bota o comentário na tela aí, José Walter. Porra, brincadeira. Vamos chamar o Matheus Cidésio pra ficar no teu lugar, né? Olha, se ele quiser depositar aí na nossa conta e investir na MFTV, a gente faz um negócio mais certo. Agora, como é de graça, não reclama. Muito bem. Tô de brinks. Olha o Busan, bola enfiada pelo setor esquerdo, vai balançando ali pra cima da marcação, vai pro jogo, né? Quer é bola, olha que matada no peito bonita ali do Dong Yun Lee, né? Foi um negócio maravilhoso. Abriu a asa. Espetacular. Olha, e o número 18 tá em campo também, viu? Entrou depois no pacote do Rômulo ali, viu? O pessoal tá chupando bala aqui, viu? Saiu o número 13 e o número 17, né? Saiu o número 30 e não saiu o outro também, né? Hã? A chance que perdeu o Ian Book agora. É, uma oportunidade rara. E vem o Busan, hein? Na jogada, ele vem só. Esticou na esquerda ali pro Yung Lee. Não tem jeito, viu? Acabou, Edu? Saindo ali. Diga.
Vamos lá aqui com os comentários aqui do Facebook. O Misael dos Anjos está falando o seguinte: o técnico dando um mau exemplo, máscara no queixo. Isso aí a gente já comentou. O Jucifan, Capim Grosso, Bahia, também está ligado na MFTV. O Edvan Silva, o Lucas Henrique, o Lucas Sec, o Matheus Braga, o quem mais que está por aqui? É isso aí. Pessoas, comentem aí e curtam a nossa transmissão e compartilhem. Eu já estive em Capim Grosso, viu? Todo Capim Grosso? Já estive em Capim Grosso. Eu trouxe de lá uma micro-ônibus 912. Olha a chance! Acabou salvando ali a defesa. Olha que bela jogada do Dom Lee. Um book tentando buscar, né, o ataque, mas acho que a equipe se perdeu quando o Kunimoto saiu. Não consegue mais criar com tanta efetividade. Mas vamos lá, vai que sai um golzinho desses 10 minutos finais. É, e a oportunidade é de fazer o gol, né? Isso que só fazem gol de bola parada, quem sabe agora? Quem sabe agora, escanteio, levantamento na área, afastou mais uma vez a defesa, a bola aqui pelo setor direito, tentativa ali do camisa 28, o Yun Sun, tentar ali de fundo, jogada pela ponta direita, Jung Lee. Isso, bonito, ó. Pintou na área, chance de cabeça, sobrou, bateu na canela de todo mundo, e ala tá quente na área, perdeu o Guilherme a chance do gol. Não, o Guilherme perdeu a chance do gol, né? Eu teria feito. Ah, capaz. Qualquer um, na verdade, teria feito aqui da transmissão, né? Mas, grande chance, teve um book, pena que deu uma canelada e a bola foi indo pra trás. É a oportunidade, né? Meu Deus do céu, vendo o replay agora, o lance fica mais horrível. É, não, é coisa feia, né? Coisa feia, viu? Dá pra entender. Ali a bola na entrada da área, vai tirando de qualquer maneira o Siu Yunin. E vem no contra-ataque. 81 e 38. Jogou na ponta esquerda pra tentativa do Dong Yun Lee. Abriu, rabiscou, bateu pro gol, mas bateu na rede pelo lado de fora. Incrível como os coreanos, eles chutam de longe, não tem medo, mas eles nunca acertam. Hashtag Coreanão na MFTV, meu caro José Walter, quem está aí esperando o seu salve? Bom, vamos então aqui com o pessoal aqui da hashtag Coreanão na MFTV. Dá para repetir? Como sempre, o Gem... Oi? Dá para repetir? Hashtag? A hashtag Coreanão na MFTV. O Jambuk Motors Brasil tá por aqui, o Murilo Araújo, quem mais tá aqui? O Vilmar, o Júnior, o Thiago, toda a galera usando a hashtag. Usando o quê? Jogo da velha. Ah! É brincadeira, né? Vem o Busan, joga a bola lá com o Gustavo 25, escorou, dominou o Rômulo. Lançando para um lado, para o outro. E aí ganhou o escanteio. Ganhou o escanteio, vai lá na cobrança. O camisa número 10. Teria chance do Jambuco fazer o gol, meu caro Guilherme? Eu espero que sim, mas não mostra que vai ter. As mudanças não surtiram efeito. Murilo entrou, piorou. O Lasso não toca na bola. Tá difícil para a equipe do Jambuco. E vem o Murilo, hein? Vem o Romulo, na realidade, né? Vem o Busan para tentar o gol da virada. Levantamento na área, nas mãos do goleiro Byung Kyung Sun. E ele vai lá, amarra o jogo. Aí, empatando a partida em 1-1, 83-37 de bola rolando. E o placar é de 1-1. E você conferindo o Coreanão na MFTV. Tenta de cabeça ali o Lars, ajeitando o Dong Lee. Tenta ajeitar a bola lá na frente pro o seu companheiro, o Kyung-un, né? Não, veio, não foi bem no jogo hoje, não, né? Não, bem número, abaixo. Número 7, né? Tenta a jogada pela esquerda lá, não consegue avançar. E vai saindo a bola pela linha lateral por aqui do Jambuk Motors. Brasileiro em campo aí, na tela pra você, o nosso glorioso Murilo. Queria mandar um abraço para o pessoal lá da Gênesis Assessoria Esportiva, né? Eu só acompanhando o pessoal do Footpress também, ligados, né?
Turma boa aí nos acompanhando também. O Kaique Oliveira, pela esquerda, vai avançando em John Book. Botou por lá! Pra fora! Que oportunidade que ele teve! Na época do Flamengo ele fazia, né? É, ó, reclamei do cara, ó, foi lá no fundo e foi, fez o cruzamento, ó. Mamão com açúcar, né? Você vê que atrás da bandeira tem um torcedor torcendo contra, né? Pra não deixar a bola entrar, né? Exatamente. Finalização também, né? E a galera acompanhando na MFTV, no Facebook, a hashtag na MFTV. Fica à vontade aí. E vem de novo o Book. Tenta. Opa, linda jogada. Pintou cruzamento e agora. Que a bola vai pra fora. Na hora de tirar o 10, um cruzamento medonho. É, rapaz. Aí, Jorgão, bem demais na competição aí. O atual campeão, né? O tricampeão. É. Manda muito, né? Manda muito, né? Importante é como começa, como termina, né, Zé Walter? Pode ser que sim, mas ali no meio também tem que ser bom. Ô, José Walter, é verdade que você está ganhando fundos para comprar o Criciúma? Olha, estou tentando. É possível que a gente consiga. Tá barato. Tá em promoção, né? Aí eu ia trazer o Guilherme para falar assim, ó. MFTV informa 86-10, 1-1, Busan e Book Motors. Tô revoltado com a equipe do Yonbuk. Não vou falar o placar do jogo. É, rapaziada, curtindo o Coreano na MFTV. Ô Zé, qual é a hashtag que nós vamos subir daqui a pouco no jogo Borussia Dortmund Schalke 04? Olha, eu queria abrir para sugestões, comentem aí. Pode ser o simples, o Bundesliga na MFTV, ou pode ser o bundão na MFTV, será? Comentem aí. Vamos mesmo de bundão, é? É, Nicaraguão, Nicaraguão, Bundesligão, né? É bundão mesmo. É, bundão mesmo. E vai indo para o final do jogo em Busan, noite já chegando. E como as boates estão fechadas na região, então não tem comemoração hoje, né? Só quem... Ninguém vai beijar na boca. Rômulo, 87-10. Escanteio na área. Não conseguiu. Vem ainda o zagueirão. Chegou de cabeça chapando ali. Eu tava esperando cabecear, né? É, igual você tá esperando. Boa jogada. Lá vem o Busan. E aí, mais uma vez, outra vez, o corner da defesa reclama ali. É bom de bola esse camisa número 11 aí, hein? O Dong Yong Lee, né? Se destacando no jogo, né? Parece muito, não se esconde. O jogador. É, ele fez o certo, tocando a bola pra dentro da área ali. Tava ali o zagueirão, o Min Sung Kan. É, rapaz. O Byung Kyung Sung tá tendo trabalho, o goleiro do nosso glorioso Jeonbuk Motors. Vem de novo o Rômulo. Fechadinho! É outro escanteio, lá tirou. Rapaz, o Rômulo quer fazer mais um gol e esse escanteio, hein? Será que sai a virada do Busan? É, para pegar o Busan e ir embora. Vamos ver o que acontece. Escanteio, tem a chance a equipe do Jeonbuk. Vai fazer a bola rolar na 88-16. Já conversou lá, goleirão, não quer saber de conversa. Não quer saber. E disse, ó, e o VAR tá ligado, viu? E o VAR tá ligado. Vai lá, escanteio, jogou fechado, espalma o goleiro! Sensacional a defesa do Byung Kyung Sung, Guilherme! Quase que a gente viu um gol olímpico na MFTV, aí eu ia sair da transmissão, ia desligar tudo, ia voltar a dormir. Quase, quase um golaço do Romulo, bela defesa do goleiro. É, o replay mostrou pra você ali a grande oportunidade, hein? Rapaz... Agradecendo o carinho desse povo maravilhoso que nos acompanha na MFTV, que acompanha também no Twitter, no Instagram. Segue a gente lá, ajuda a crescer cada vez mais o futebol alternativo, porque tem campeonato da Ilhas Faroé e você vai curtir conosco, porque é muito fácil, né, fazer Bundesliga, é muito fácil fazer o Campeonato Belorusso.
Eu quero ver é o Williams Faroé. Lars jogou a bola no setor da meia esquerda, balançou pro Murilo, pegou Pilsen, um show. O que só entra para chutar, né? Incrível. Toda a participação dele, ele arriscando de longe e não conseguindo ter êxito nas tentativas. É, o pessoal da geração ficou empolgado com a defesa do goleiro, hein? É a defesa do jogo. Belo escanteio cobrado pelo Murilo. Já estamos entrando nos acréscimos, já, hein? E a placa até agora não subiu. Não subiu a placa. Vou arriscar 5 de acréscimo, hein? O que, que tu acha, Guilherme? Nos tradicionais 3 minutos. Vamos ver. Muita alteração também. O levantamento, a bola na área. Vem a chance de peito. Jung Lee ajeitou ali. E ficou tudo certo, né? Cuidado. Acertou. Certo. E vem pro contra-ataque. Vem o Buk. Vem o Lars. Bateu cruzado. Bate na trave. A chance vai salvando dali, tirando o camisão de Dong Yun Lee. Que oportunidade. Que chance que teve. Piliscou na trave de novo, Guilherme. 5 de acréscimo, hein? Segura aí. Bola lá, levantamento. Tenta ali pro Murilo. Cabeça vai afastando outra vez e afasta o Rômulo de qualquer maneira. 5 de acréscimo e aquela bola na trave, hein? Quase que o Lars queima a língua do comentarista que estava criticando. Nunca mais critico o Lars. Muito pouco o Yambuk não faz o segundo gol. É, por pouco não faz o segundo gol e vem de novo escapando ali o Yambuk na jogada. Vai de grande área, rolou a chance. Tentava pro Lars. Já estão querendo fazer o Lars artilheiro hoje, hein? Jung Lee joga a bola pelo setor esquerdo. Yun Sung Kim. Murilo tenta balançar para cima da marcação, placar do jogo 1-1, levantamento na área, opa, espirrou, vai tentar evitar o escanteio, essa aí tava quente, hein, essa aí tava quente, olha a bola de novo na área, chance, outra vez afasta ali o defensor, o zagueirão tá reclamando ali, viu, o zagueirão tá reclamando ali que foi empurrado, o Dong Yun Kim. Vem a lateral, Jung Lee, e o Bukimoto vai deixando para o finalzinho a emoção do jogo. Recebe ali o passe, boa jogada, cruzamento, rasteiro, e a bola fica ali na defesa, vai afastar o perigo o Byung Hyun Kim. E vai na correria, ó. Vai lá o camisa, esse é, ó, atentado esse camisa 11, hein, ó. Atentado, hein. Vai a chance ainda com o Yubuk. Quem sabe o gol da virada. Tem oportunidade ainda, 92 e 10 de bola rolando. Jung Lee vai tentar o arremate. Jogou na esquerda. Olha a chegada dele aí. Tem que tomar cuidado com o Lars. Murilo levantou na área, escorou de cabeça. Vem a chance, Lars! Olha o gol! Do Bukimoto! É o gol do Lars! 92 e minutos de bola rolando. Vibra, Jorge Moraes! Vibra, Jorge! É gol do Yambuk Motors, dos acréscimos. O Lars faz a festa da torcida. Bota no fundo da rede. Participação do Murilo. Teve um toque dentro da pequena área do bom de bola ali, o Kyun Yung-won. Ele matou no peito e, ó, no meio das pernas do goleiro na saída. Do jeito que a galera gosta. Bola no fundo da rede. Um para o Busan, dois, Jambuk, que vai voltando a liderança, Pérez lá de cabeça, bateu na coxa, ele arrematou e pro fundo do gol! É, festa, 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 vibra! Que o momento do gol é seu, ele coloca o seu nome na história do jogo! Bota lá, Guilherme! Vibra José Moraes, vibra o Lars, e claro, vibra o comentarista que apostou na partida. Yambuk que estava pressionando nos últimos minutos, parecia que ia para o abafa, e aí o Lars mostrou toda a sua qualidade e frieza na finalização. Yambuk na frente, 2-1. Será que dá tempo do Busan? Ah, dá tempo de pegar o Busan e ir para casa, viu? José Walter, a festa do Yambuk e o hashtag Coronel na MFTV explodindo de comentários, é. É verdade, a galera aqui tá em total felicidade, principalmente apostadores, né, que apostaram no Jambuk, inclusive até um membro aqui da nossa equipe que apostou, né? Acho que eu vou começar a apostar também, uma forma de ganhar dinheiro sem sair de casa, né? Teve VAR nesse jogo, teve pênalti, teve 3 gols, é a maravilha da MFTV.
É, ajuda nós aí, vem Guilherme, o 25, ele é Gustavo, 25, tenta pressionar, tomou a bola, ai, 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 jogou na área, tenta indo, toque de cabeça, escorando ali o Yun Hunsun, 2-1. O João Buque vai vencendo o Busan e você conferindo no MF TV. Já já tem Borussia Dortmund e Schalke 04 a partir das 10h20 da manhã. Canal aberto para você no Facebook e vem João Buque lá à esquerda. E agora, Guilherme, o Murilo fez mais que o Kumimoto? Não, não fez mais, mas já foi suficiente. Tá aí, critiquei o Murilo, critiquei o Lars, os dois participaram diretamente do gol. O comentarista do vai terminar o jogo. Posse de bola do Busan pelo setor direito. O juizão está só esperando a bola ficar ali na defesa. Vai terminar, terminou. Ergue os braços, aponta para o centro do gramado. O senhor Rui Gunkin, árbitro FIFA, foi no VAR. Está aí o Lars na tela para você, autor do gol da vitória do Yumbuk Motors pelo placar de 2-1. O primeiro gol do jogo foi marcado pelo Yun Hunsun, aos 15, aos 65, Romeu, aos 94, ele balançou, 92, né? Ele balançou a rede e fez a festa do torcedor de Hambuki, que pula para a liderança do campeonato sul-coreano, e você conferindo todos os detalhes aqui na MFTV, eu cumprimento os dois treinadores, ali o Soquinho, Jorge Moraes, demais, Jorge Moraes, bela apresentação do Hambuki. O Jorge Moraes aí, mais uma vez fazendo a sua segunda vitória consecutiva no campeonato. São 10 jogos nos encontros das duas equipes e nenhuma vitória. Meu caro Guilherme, quero as suas considerações. A gente tem aqui as estatísticas do jogo para falar ainda. Tem muita coisa bacana dessa vitória de 1 Busan, 2 Hambuk. E você conferindo conosco aqui na MFTV, Guilherme. Uma partida com o tivemos tudo que o Brasil tem feito, o Olímpico no final para fechar com chave de ouro uma partidaça. É verdade. No hashtag Coreanão na MRTV, meu caro José Walter, a movimentação, a manifestação desse povo maravilhoso que nos acompanha. Vamos dar uma atualizada aqui nos comentários na hashtag do Coreanão na MFTV. Só para dar uma avisada pro Guilherme que o áudio dele deu uma bugada, ver se ele consegue dar uma consertada aí. E vamos dar uma olhada aqui na nossa hashtag Jambuk Brasil aqui, o Murilo, o Thiago, toda a galera. Agora vamos dar uma olhada lá no Facebook. Vamos dar aqui bastante gente acompanhando, Danilo Silva, quem mais que tá por aqui? O William Siqueira, o Camilo Afonso, bastante gente. Muito bem, a próxima rodada para os nossos, as duas equipes, né? No próximo dia 24, o Busan vai até Ulsan enfrentar o Ulsan Hyundai. Jogo marcado para o dia 24, domingo, às 7 horas da manhã, horário de Brasília, 19 horas, horário local. E o nosso glorioso Jambuk iria jogar, né, na próxima quarta-feira a Copa da Ásia, mas o jogo está cancelado. Ele recebe em casa o Daegu. Jogo marcado para as 4h30 da manhã, 16h30, horário local. Então, os próximos confrontos das duas equipes no Coreanão, na MFTV. Você conferindo todos os detalhes. Classificação da competição. A gente vai trazer em seguida. Daqui a pouco tem Borussia Dortmund e Schalke 04. Você conferindo com a gente essa grande festa do nosso futebol internacional, né, em destaque para você, e com todos os cuidados, todo mundo passando álcool em gel e aquela frescurada toda, né? Vamos só com os destaques aqui do campeonato da K-League 1. Tivemos, então, rodada encerrada. O Ulsan e o Singnan jogam logo mais. O Hyunbuk lidera com 6 pontos, seguido de Pyeongsteers com 4, o Ulsan e Singnan com 3 pontos, 3 pontos também o Gangwon e o Sangmu, tudo com 3 pontos, 2 jogos. O Daegu tem 2 pontos, 2 empates, o Incheon Knight, né, o Suwon, o Gangju
e o Busan não pontuaram na competição. Estatística do jogo para fechar: 45% de posse de bola para o Busan, 55% para o Jeonbuk, que depois dos últimos 10 minutos começou a ter mais posse de bola, retomou a posse de bola. 10 finalizações contra 19, uma finalização contra 7, 7 para fora, 10 do Jeonbuk, chutes travados 2-2. Foram 363 passes do Busan contra 442 do Jeonbuk. Esses são os principais scouts do jogo. Lembrando que o juizão manteve a sua média de 4 cartões amarelo por jogo, né? Aplicou aí 3 cartões amarelo próximo da sua média e não aplicou nenhum cartão vermelho. A bola rolou para você aqui no, na MFTV, em Busan, no ASEAN Main Stadium. Meu caro Guilherme, as suas considerações finais e um pouquinho mais, né? Que na hora que você falou, cortou o teu áudio. Como é que foi aí essa vitória e alegria da turma do Jeonbuk Motors? Eu, Edu, valeu a todo mundo que nos assistiu. As considerações finais, uma boa partida. Como o José bem disse, tivemos gol, tivemos VAR, tivemos pênalti, quase tivemos gol olímpico. E para coroar toda essa emoção, um gol nos acréscimos. Então, assim, uma partida recheada. Para quem conseguiu assistir às 7 da manhã, com certeza não ficou triste. E aí nos vemos nas próximas transmissões. Maravilha! Meu caro José Walter, nós voltamos a partir das 10h15 da manhã, um pouquinho mais cedo, com a rapaziada já preparada, com o Arthur, com o Amores, com o Parise, porque tem Borussia Dortmund Schalke 04, banner na tela da MFTV e narração do rádio no Facebook. É isso, Zé? É isso aí, Edu. Tá só começando o nosso dia de transmissões. Essa foi a primeira, só hoje vai ter mais duas. E em seguida, 10h30, tem Borussia e Schalke. Depois tem um Bate, Borisov e Zluk. Então, jogaço, só jogaço. Então, para quem tá com saudade de futebol ao vivo, vem com a gente da MFTV. Saulo Maciel, com Lauro, com Fidelis, a partir da 1h também. E é isso. Vamos subir então a hashtag bundão na MFTV? Olha, é uma boa hashtag. Vamos ver o que, que o pessoal acha. Não, vamos deixar aí a escolha. O pessoal já tá aí, né? Tá aí falando aí, já comemorando já, viu? Bom, Zé, um abraço. Até daqui a pouco. Alô, Guilherme. Até a próxima. Até a próxima, Edu. Valeu. Aqui não é o Fox Sports, mas seguimos juntos na MFTV. Futebol de graça pra você. Até às 10h15 da manhã com Borussia Dortmund e Schalke 04 aqui no perfil da MFTV. E você vai conferir também no esportemira.com.br. Mas vai lá, deixa seu comentário na nossa página e eu tenho certeza que você vai gostar do que tem lá de material produzido. Seguimos juntos, um abraço e até lá!